Uma ótima tarde para você que tá ligado aqui na Fé, no canal do YouTube e também do Facebook. Estamos ao vivo nessa tarde de final de campeonato rondoniense de futebol 2021, André. Seja bem-vindo a essa transmissão, esse jogão. Muita gente aí nas redes sociais, tá no Facebook, tá no YouTube. E tamo ao vivo, direto do estádio Aloysio Ferreira, para esse jogão. Bola vai rolar dentro de alguns instantes. Boa tarde, André. Boa tarde, Diogo. Boa tarde para quem tá acompanhando aqui a nossa transmissão. Que clima, né? Clima bom de final de campeonato estadual. As duas equipes, claro, entram em campo para tentar defender esse título rondoniense, o Porto Velho tentar defender, o Real Ariquemes para tentar dar essa arrancada e mostrar que essa temporada de 2021 foi ótima, né? Até porque fez uma campanha excelente o time do Real Ariquemes. Então tem tudo para ser um jogão, John. Primeiro jogo lá no Gentil Valério na semana passada, esquentou demais o clima, né? Da expulso, enfim... Esquentou demais o clima, então tem tudo para ser um jogão. Essa final do Campeonato Rondoniense, o jogo de volta tá 1-1 no placar, no agregado, né, John? Muita gente nas redes sociais, muita gente acompanhando a transmissão. Um abraço para você que tá ligado no YouTube, no Facebook. Estamos ao vivo também aqui nas fanpages parceiras, né? Uma galera boa que está com a gente. Forte abraço a todo o nosso povo. Estamos aqui nesse momento na transmissão pela Didio Refrigerantes, também tem uniforme.com, tem Futebol do Norte, né? Muita gente, Porto Velho Notícias, aqui pelo Ao Vivo Play, muita gente ligado nessa tarde. Arbitragem já em campo, Andrezão? Arbitragem já em campo, né, John? Espero, né? Se Deus quiser, a arbitragem vai sair ilesa dessa final do campeonato. Jonathan Antero, de Ariquemes, árbitro competentíssimo, né? Está no cenário nacional, é árbitro CBF, já esteve apitando jogos da Copa do Brasil esse ano, também da Série B do Campeonato Brasileiro, ele junto com a Márcia também, o Joverton também, que é lá de Ariquemes, faz parte do quinteto hoje, né, John? Quinteto de arbitragem aqui do estádio Aloysio Ferreira, portanto, esperamos também que a arbitragem hoje passe despercebida nessa final de campeonato, John. É a nossa torcida, né, André? Para que seja um jogão, para que seja uma final aí, né, entre duas equipes que hoje vêm a cada dia fazendo a diferença no futebol do estado de Rondônia. E queremos aqui também deixar um abraço, né, a todos os clubes, todos que participaram, a todas as equipes, a todas as diretorias, os jogadores, né, que estiveram junto com a gente aí durante essa competição. A transmissão da última semana tivemos alguns percalços, né, André? Hoje a gente está trabalhando aqui desde das 8 da manhã para que chegue uma transmissão aí, né, digna de final de estadual, um cenário nacional. E a gente está muito feliz, né, com essa final, né, um clima festivo, né? Porém, dentro de campo, o calor tá lá em cima, né, André? Tá lá em cima, John, tá lá em cima. E abrindo um parênteses aqui, falando agora dessa cobertura do Campeonato Rondoniense, fico orgulhoso dessa equipe, viu, John? Nós viajamos praticamente o estado todo, Presidente Médici, Rolim de Moura, Cacoal, Ji-Paraná, Ariquemes, e tô muito feliz de chegar a esse último jogo do Campeonato Rondoniense e olhar para trás o quanto que a nossa equipe batalhou para que a gente pudesse levar o melhor, claro, para o torcedor que claramente não pode ir ao estádio por causa da pandemia da Covid-19. Então, nossa equipe, agradeço a todos pela parceria, pelo profissionalismo, vocês estão de parabéns, a equipe da Ao Vivo Play também. Então, de fato, são profissionais de muita qualidade para que a gente pudesse levar o melhor para o torcedor que vai acompanhar a gente, claro, nessa final do Campeonato Rondoniense aqui pela Ao Vivo Play. Então, assim, estou muito orgulhoso da nossa equipe, John. Que bacana! Campeonato Rondoniense de Futebol 2021 é o jogo final. É o jogo final hoje, dentro de alguns instantes. A bola rola aqui no estádio Aloysio Ferreira.
e você vai acompanhar tudinho. É, aqui, nesse jogão. Hoje tem grua, traz imagens da grua aí. Hoje a gente colocou aqui, né? Colocamos... Isso. Os ajustes aqui, as duas equipes vão adentrar o gramado. Ô, José Israel, as duas equipes vão adentrar o gramado. Vamos embora soltar uma música aí já, né? É. Foguetório agora aqui no estádio Aloysio Ferreira. Clima totalmente de decisão, final de campeonato estadual. Vale vaga para a Copa do Brasil de 2022. Clima muito bom, João, no estádio Aloysio Ferreira. No momento em que entra campo, as equipes para esse jogão da final. Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. De um lado, a equipe do Porto Velho Esporte Clube. Do outro lado, a equipe do Real Ariquemes. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Uma transmissão feita com o maior carinho para você nesse momento. As duas equipes adentrando ao gramado. Nesse momento, a equipe do Porto Velho. À frente, o seu capitão, Júnior Porto. Imagens da nossa grua. Hoje tem grua aí, ó, André. Que panorama diferente hoje, hein, João? Merece, merece. Essa final merece. Ailton Lucas, gratidão. Essa é a equipe do Porto Velho. Nesse momento também adentra ao campo, ao gramado do estádio Aloysio Ferreira, a equipe do Real Ariquemes. Todo o estado de Rondônia acompanhando esse jogão. Nesse momento, a equipe do Real Ariquemes adentrando ao gramado. Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Estamos ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook, para todo o planeta. A torcida que está ligada com a gente. Pode torcer, pode vibrar, pode mandar sua resenha. Esse é o futebol. Acompanhando a gente... Um abraço, doutor Heitor Costa, presidente da Fundação de Futebol do Estado de Rondônia. Federação de Futebol do Estado de Rondônia, né, André? Tá aí a equipe do Real Ariquemes. Um abraço para o doutor Heitor Costa. Tá de parabéns, viu, a federação. Por transformar o futebol de Rondônia, por não deixar a peteca cair, a cada ano crescendo. Crescendo a cada ano, mostrando que o futebol de Rondônia tem competência para chegar muito mais longe. Então tá de parabéns à Federação Rondoniense de Futebol. Um abraço para o Heitor Costa, para o Almi, para o Fabrício, enfim, para todo mundo da federação. Nesse momento eu passo a palavra ao presidente da partida, o Fabrício. O senhor Fabrício estará direcionando o cerimonial. Convidamos todos os presentes a ficar de pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro.
Bola vai rolar! Campeonato Rondoniense de Futebol 2021! Ô Drezão! Fala, meu amigo! Que emoção, hein? Que emoção, cara! Esse clima é gostoso demais, eu gosto muito desse clima, sabe, John? Clima quente fora de campo, dentro de campo por causa da final, mas o clima vai esquentar ainda mais quando a bola rolar, claro. Temperatura altíssima, tanto no tempo, né, da temperatura também daqui de Porto Velho, quanto dentro do jogo também, do clima vai esquentar daqui a pouco. E um minuto de silêncio, claro, em homenagem às vítimas da Covid-19. Esse é o protocolo exigido pela CBF, John. Bola rolando! Começa a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, direto do estádio Aloysio Ferreira. Ô Andrezão, você viveu outras finais aqui, né? Outros jogos. E hoje o clima aqui é tenso, né? Mas eu acho que como esse clima aqui que a gente está vivendo hoje, presenciando no estádio Aloysio Ferreira, acho que nunca vivi, John. Um clima completamente diferente. Porque o primeiro jogo já foi quente, né? O primeiro jogo já foi eletrizante. Então, tudo ficou para esse jogo de volta aqui no estádio Aloysio Ferreira. Duas grandes equipes, tanto a do Porto Velho quanto a do Real Ariquemes. Então, expectativa, claro, de um grande jogo. Esses minutos iniciais agora, as duas equipes já se conhecem. Portanto, será um jogo muito estratégico, né? Principalmente nesse início de jogo. É o Ariel quem diga ali, ó. Já tiraram a chuteira dele do pé, já, ó. É. Bom, aos poucos, estamos ao vivo aqui na fanpage oficial do Real Ariquemes e também do Porto Velho. Aos poucos a gente vai trazendo aqui a escalação, né? Uhum. No início da transmissão teve todo um protocolo, então vamos trazendo aqui, tá? A gente vai trazer já aqui também quem que é a galera que tá com a gente aí, né? Nas redes sociais, no Facebook. Né? Enquanto a bola tá parada ali, John, vamos rapidinho trazer do Porto Velho. Porto Velho que está com o Wellington no gol com a número 1. Felipe Chavão com a 17 vai na lateral direita. Dupla de zaga sempre do Thiago Batizoco. Maurício com a 44. Júnior Porto com a 5. O Wembley com a camisa 77 também forma o trio de zaga ali. Lucas Bala vai na lateral esquerda com a 2. Sorbar 89 no meio de campo. Panda com a 8. Cleiton com a 11 mais na frente, Emerson Bacas com a 55 e lá na frente, isolado, o Ariel é o número 10, esse é o time do técnico Thiago Batizoco. Já eu trago o Real Ariquemes, João. Bora lá. Enquanto isso, já tem o primeiro escanteio aqui, ó, para a equipe do Porto Velho. O Panda tá na cobrança ali. Aos poucos vamos trazendo os detalhes aqui, o nome de toda essa galera. Olha, o Panda tocou pro Cleiton, vai levantar na área para quem? Tira dali. A bola vai sobrando aqui atrás para o Chavão. A equipe do Real, nesse começo de jogo, toda atrás. Bola lançada na frente para o Cleiton. Morosini foi em cima dele. A bola vai sobrando ali para o Evandrizio. Goleirão. Bora trazer a escalação, André. Bora lá. Real Ariquemes. Escalação. Está com o Evandrizio, número 1. Alex Rocha com a 2. Morosini, 3. Diego Rosa, 4. Essa é a dupla de zaga. Barão com a 6 na lateral esquerda. Meio de campo, 5 Mineiro, 8 Edson, 7 Juninho. Lá na frente, 3 atacantes, 9 Raí, 10 Batista e 11 Leleco. Leleco, que é um grande jogador, grande esperança do time do Real Ariquemes, da comissão técnica e também da torcida. Lembrando, Alex, que jogou no jogo passado, e Dadai, estão suspensos, portanto, ficaram de fora dessa final aqui no jogo de volta no estádio Aloysio Ferreira. John. Enquanto isso, vem ali tocando a equipe do Porto Velho. Já tocou na frente para o Chavão. Chega ali Diego Rosa, o zagueirão da equipe do Real Ariquemes, e joga para fora. Arbitragem, André. Quem está comandando hoje aí? Quem está comandando é o Jonathan Tero Silva. Está sendo auxiliado pelo Joverton Wesley Souza Lima. Davi da Silva Oliveira. E o quarto árbitro é o Thiago do Carmo Brasil. E o quinto árbitro, né? A novidade dessa final é o Reginaldo Alves de Melo. Dois
Os dois vão ficar em cada banco de reservas para acompanhar tudo, toda a movimentação, para que não tenha nenhum erro da arbitragem nessa final do campeonato. John. Escanteio para a equipe do Porto Velho. O Panda está ali. Já já vamos dar um giro nas duas páginas aqui. Tanto do Porto Velho, tanto na página do Real Ariquemes, no Facebook também. A transmissão é gerada pela Federação de Futebol do Estado de Rondônia e também sendo transmitida, né, em tempo real nas fanpages das duas equipes que estão aqui disputando esse jogão da final. Escanteio para a equipe do Porto Velho, está na área ali. O Bala, o Diego Rosa, Morozinho está por ali. Levantou para quem? Bate, rebate, vai dar contra-ataque para a equipe do Real Ariquemes agora. Tocou na frente aqui para o Juninho. No mano a mano, falta marcada. O Cleito estava ali. O Jonathan Tero já chega. Vai pintar cartãozinho amarelo já para o Cleito, André. Bem aplicado, viu, John? Chegou muito firme ali. Errou o tempo da bola o Cleito. Portanto, cartão amarelo bem aplicado. Sem dúvida alguma. Pro Cleiton, jogador do Porto Velho, tá caído ali o Leleco. O Leleco que é um jogador muito importante, viu, para esse Real Ariquemes, pro time. Joga muito realmente o Leleco. Tá substituindo ali, fazendo a função do Dadai, né? Joga um pouco mais aberto, mais de ponta, dando a função para ele ali, dando mais apoio para ele, o Juninho. Tá sentindo muita dor ali o Leleco, viu? Caiu o capitão do time. A chegada mais firme ali do Cleiton, viu? Bem aplicado o cartão amarelo, John. Lembrando que a transmissão é gerada aqui pelo Ao Vivo Play, firme e acreditando no futebol no estado de Rondônia, a gente agradece também, né, aos parceiros que acreditam na gente também, né, André? Exatamente, João. Bacana. Isso é importante demais, né, para que tudo isso aqui pudesse acontecer, para que a gente possa levar na melhor qualidade possível para os torcedores que estão acompanhando. Justamente, muita gente mandou mensagem aqui para mim perguntando qual é o link. Já mandei o link, claro, com certeza estou acompanhando a gente aqui pela Ao Vivo Play e por todos os canais de comunicação, todas as plataformas digitais, está Ao Vivo Play aqui, levando essa emoção da final do Campeonato Rondoniense. Jogo muito quente, viu, John? Jonathan Tero tenta controlar mais o jogo, deixar o jogo mais na mão dele, para que não possa ter nenhum atrito. E eu vi ali, agorinha, o Cleiton que chegou mais firme no Leleco, e aí... prontamente o Cleiton foi lá e pediu desculpas, ficou tudo certo, nada de clima mais tenso aqui entre os dois times, John. Vem tocando aqui na frente a equipe do Porto Velho, tentou o Cleiton, recupera por ali o número 8, Edson, toca no meio aqui com o Mineiro, joga muito Mineiro, ô Mineiro, só elogiou, tocou no meio ali, vacilou pro Emerson Bacas, vem tocando com o Chavão, olha o Porto Velho chegando, rouba a bola ali pelo meio, quem que é, o Batista? Isso, já sai recuperando o Porto Velho, recupera novamente. O jogo tá bem disputado, André. Lá em cá, não dá nem pra tomar uma aguinha aqui. Tá bem disputado, mas quem chegou mais foi o Porto Velho. Olha lá o Chavão, John. Chegando o Chavão, vai ter cruzamento na área. Escanteio, o Chavão na verdade errou ali o chute. Errou, o Bacas pediu ali toque de mão do Alex Rocha, que caía mais ali pela lateral direita, fazendo ali, abafando, né, esse cruzamento do Chavão, mas não foi nada não. Bola na mão, segue o jogo, escanteio pro Porto Velho, John. Aqui pro Porto Velho agora. Vai ter bola levantada na área, quem tá nela ali? O Emerson Bacas. Autorizou, Jonathan Tero levantou, o Emblem cabeceou. No bate-rebate, o Cleito tá nela, chutou, Evandrizio! Boa defesa, o Evandrizio, André! Fez jus o que ele vem fazendo no campeonato inteiro, John. Faz uma bela campanha pelo Real Ariquemes, o Evandrizio. E essa bola tinha endereço, viu? Parecia que ia pra fora, parecia que ela ia cair ali pela linha de fundo, mas ela tinha endereço. Ia no gol, bela defesa do Evandrizio, escanteio pro Porto Velho, John. Boa defesa, o Evandrizio. Emerson Bacas novamente. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Na área ali a defesa e o ataque do Porto Velho. Para quem? Subiu! A bola esbarrou ali. E arremesso lateral. Esbarrou na cabeça, né? Já brecou? É frear? Você brecou já ou não? Esbarrou na cabeça. Triscou na cabeça, André. Mas fácil dizer, raspou ali, né? Raspou. Pronto, fica resolvido. Lucas Bala no arremesso lateral.
Um abraço para todos que estão com a gente nessa transmissão. Lembrando que no domingo as meninas do Real Ariquemes é Rondônia, viu? Né, André? Tem aí um jogão com a equipe da SMAC valendo vaga na elite do futebol feminino nacional. Ou seja, se as meninas passar por esse jogo, né, irão o ano que vem disputar a Série A do Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino. Um abraço. Isso seria... Elas já fizeram histórias, né, John? Elas já fizeram histórias, essas meninas. Elas passaram para as quartas de final. Nunca um time feminino de Rondônia havia chegado a essa fase de uma competição nacional. E se as meninas, claro, fizerem mais história ainda, chegando à Série A do futebol, da elite do futebol feminino do Brasil, claro, seria a grande história, né, do Real Ariquemes. E tem time, né, André? Tem time para isso. Tem time. Parabéns às meninas de antemão. Mas domingo lá tem todo um estado, viu? As meninas aí. Toda a força representando, estão representando o estado, né? Toda a força para as meninas. E vai ser um jogão. Tenho certeza. Olha as imagens da Grua aí. Sensacional essa imagem, né, André? Sensacional, Dan. Sensacional. Panorama diferente, ângulo diferente, tudo isso para dar mais qualidade, né? Para quem está assistindo a gente aí pelas redes sociais e também pelo YouTube. Vem tocando a equipe do Real Ariquemes. Não pode perder ali não. Tocou no meio para quem? Chega na marcação, já rouba ali o Chavão. Falta marcada. A gente vê uns 15 minutos aí meio diferente, né? Diferente, John. E completamente diferente o time do Porto Velho. Tô completamente concentrado no jogo. O time, claro, às vezes peca nessa posse de bola, no toque de bola também. Mas eu acho que hoje é o time mais concentrado. É o time que está querendo mais, que está com vontade de poder chegar ao primeiro gol, né? O time do Real Ariquemes ainda tenta se arrumar quando tem a bola. Sem a bola, o time está bem postado, tem uma defesa mais ali centrada, o Diego Rosa, o Morosini também, são dois grandes, uma ótima defesa, grandes, né, jogadores. Mas é o time que ainda falta esse setor de criação, falta fazer essa ligação da defesa, fazer a engrenagem no meio de campo para que a bola possa chegar mais redonda para o Raí, que está lá na frente, esperando essa boa oportunidade para, quem sabe, abrir o placar para o Real Ariquemes, João. Arremesso lateral ali. O Lucas Bala está por ali. Já fez a cobrança. Vem tocando a equipe do Real. Tentando escanteio ali, ó. Escanteio, né? O Real Ariquemes tenta pressionar a saída de bola do Porto Velho e tem que fazer isso mesmo. Tem que aproveitar que o Porto Velho está errando esse espaço, está dando essa brecha para, quem sabe, ali conseguir um espaçozinho. E tem grandes jogadores para isso. O Raí, o Leleco, o Juninho também, que tem uma velocidade muito boa pela ponta esquerda. E lá vai o Real Ariquemes, que tem uma bola aérea muito perigosa, John. Bola vai ser levantada na área, lá vem o Real Ariquemes. A equipe do Porto Velho, a equipe do Real toda na área ali. Vai autorizar Jonathan. Até o Jonathan entrou no bolo ali. Bela tática do Real Ariquemes, viu, John? Fazendo um bolo ali só na área do Wellington. Levantou pra quem, Wellington? Falta em cima dele já. Falta em cima dele. Interessante essa jogada do Real. Todo mundo dentro da pequena área ali, praticamente dentro do gol do Wellington. Interessante, viu? Essa jogada com certeza ensaiada aí do time do Real Ariquemes. Vem tocando a equipe do Porto Velho com o Sorbara. Toca aqui. Toca aqui na esquerda. Com o Emblem. A gente vê que o Porto Velho vem com três zagueiros, né, André? Júnior Porto. Maurício. E também o Emblem. Isso solta mais os laterais, João. Isso faz com que o Lucas Bala, o Felipe Chavão, fiquem mais adiantados, né? Se ele traz, joga numa formação de dois zagueiros e deixa os dois laterais por conta dessa...
tomando de conta dessa marcação, ele perde mais os fundos pelas laterais. E o técnico Thiago Batizocco gosta muito dessas jogadas pela linha de fundo. E o Lucas Bala e o Felipe Chabon fazem isso muito bem, cruzando a bola, fazendo chuveirinho para quem sabe ali o Emerson Bacas, o próprio Ariel, que cabeceia muito bem, possa fazer o gol. Falta para o time do Porto Velho, ele sempre na bola, panda. Escanteio para a equipe do Porto Velho agora. Na verdade foi falta, né? Tá bem rente o escanteio ali, ó. De longe aqui. Autorizou Jonathan Tero. A zaga tá toda atrás ali. Jogada ensaiada. Olha a chance. Ah, ô Chavão! Calibre seu pé. Na borracharia do Gessé, né? Que não tá aqui com a gente hoje, né, John? Saudade do Gessé. Mas que oportunidade o Felipe Chavão perdeu, hein? Teve total liberdade pra matar a bola, pra chutar talvez até no gol, até mesmo cruzar a bola pra dentro da área. Perdeu uma grande oportunidade o time do Porto Velho. Mas chega e chega bem, John. Quando você tem três zagueiros, você reforça essa marcação lá atrás com o Emblem, que tem um bom passe, principalmente, que faz essa ligação direta da defesa pro ataque, você ganha pelas beiradas. Felipe Chavão tem total essa liberdade, faz essa função muito bem, porque é um jogador polivalente e sabe marcar muito bem também, chega mais no meio de campo. Lucas Bala tem a velocidade e tem uma boa posse, e tem um bom toque de bola também. O time do Porto Velho está bem postado, é o que está mais com vontade até agora de chegar ao primeiro gol, o time do Real Riquemes, jogando no erro do adversário até agora, John. Um probleminha aqui, o Andrezão. Agora tudo ok, né? Tudo ok, estamos de volta aqui. Olha lá o Porto Velho. Lembrando que a gente é parceiro também da Eleven Esportes. Os jogos no estado de Rondônia, as competições nacionais. Somos ao vivo Play Eleven Esporte. João, a gente está aqui debaixo dessa sombra, dentro da cabine, no ar-condicionado, mas os jogadores lá estão ralando muito, viu? Debaixo desse sol forte, correndo da forma que esses jogadores estão correndo, não é fácil, viu? O clima, com certeza, dentro de campo, a temperatura dentro de campo, a sensação vai ser sempre maior do que a realidade que a gente se encontra aqui. Isso desgasta mais fisicamente, então os jogadores estão sentindo muito esse calor e com certeza deve ter a parada para a hidratação no meio da partida, John. Bem, tocando a equipe do Porto Velho. Games Real roubou a bola. O Jonathan Tero viu uma falta ali, marcou. Reclama aqui, mas foi falta, né, André? Foi falta, tá certinho o Jonathan Tero. Marca e conversa ali com os jogadores. Acho que esse diálogo entre a arbitragem e o jogador precisa ter, né, John? Para que os dois possam se entender ali e ficar tudo numa paz. Morosini tá nela, vai tocar aqui. Diego Rosa vem ali atrás. Autorizou. Vem tocando agora. Batista tocou no meio. Tocou o Juninho ali. Roubou a bola a equipe do Porto Velho. Vem tocando com o Sorbara. Tocou pro Emerson Barcas de longe. Grita gol! Emerson Bacas faz 1-0 para a equipe do Porto Velho, André! Que golaço do Emerson Bacas! Isso ele faz muito bem, fez isso contra o Gama pela Série D no fim de semana passado. E agora com esse chutaço, o Evandrício estava caindo pelo lado direito dele ali. A bola foi tão venenosa que enganou o goleiro Evandrício, fez a defesa, conseguiu tocar na bola, mas... Bola bem batida, bola com efeito, bola boa mesmo, ela entra, né, John? 1-0 Porto Velho, Emerson Bacas, o homem do Porto Velho até agora. Tem sido decisivo, pelo menos nos últimos três jogos, o Emerson Bacas joga muito pelo time do Porto Velho, John. Merecido o gol do Porto Velho, vinha buscando isso, era o que mais estava tendo atitude até aqui no jogo. O Emerson Bacas fez um gol na final em 2020, no segundo jogo,
E repete aqui novamente, André. Repete esse feito, né, John? O time do Porto Velho está mostrando até agora, como eu disse há pouco, é o que tem mais atitude, é o que estava mais com vontade de poder chegar ao gol. Agora, se quiser manter essa intensidade no ataque, não pode recuar. Real Arquemes precisa sair para o jogo, precisa tomar uma atitude, precisa engrenar mais o meio de campo para, quem sabe, possa chegar ao gol de empate. Tem time para isso, Real Arquemes. Vem tocando a equipe do Porto Velho. Lembrando que o Emerson Max levou cartão amarelo também agora, André. Levou cartão amarelo porque tirou a camisa. Tirar a camisa final, não pode, André? Não pode, não pode. É a regra da CBF. E é. Olha só, John, o Emerson Bacas tem sido tão decisivo que a confiança dele está muito grande. Você viu a distância que ele bateu essa bola? E o efeito também colaborou muito para que enganasse o Evandrizo, né? Ele conseguiu tocar na bola e, infelizmente, para o Real Arquemes a bola entrou. E, felizmente, para o Porto Velho, o time está saindo na frente aí. Agora, uma chegada mais dura ali no Emerson Bacas, viu, John? E ele já está caído ali, ó. A gente teve um choque ali com o Edson. O Jonathan Tero parece que não tiraram a bola, não. Deixou a bola em jogo, ó. Foi o Real Arquemes que não voltou. Isso precisa parar o jogo, John. Precisa parar o jogo. Ninguém para. Emerson Bacas já se levantou. Lá vem a equipe do Porto Velho. Vem tocando no meio. Já driblou de novo. Já colocou a finta. Passando pelo segundo. Tentando passar pelo Mineiro. Mineiro rouba a bola. O Bacas pede falta. Jonathan Tero diz que não. Vem na marcação o Wembley. O Edson toca a bola. Chega firme por ali o Sorbara. Vai dar contra-ataque agora a bola com o Ariel. Vem pra cima, a equipe do Porto Velho tocou com o Chavão. Chavão fintou! Jonathan Tero disse que não, André. Não foi falta mesmo não, John. Segue o jogo então. Segue o jogo. É, o Chavão continua caindo ali, ó. Sai tocando aqui na direita com o Alex Rocha. Já fez uma invertida do outro lado para o Leleco. A equipe do Real vem tocando aos poucos. O Chavão continua caído, vai ter atendimento médico agora. Seu Levi disse para mim que não é parada médica não, é parada técnica, André. Não, olha só. Ah. Ele me conversamos baixinho ali no corredor. Como que foi esse encontro ali? O que ele me disse, né? O que ele me disse? Isso aí é uma parada médica, isso tá tendo agora, ó. Os médicos do Porto Velho entrando para atender o jogador do Porto Velho que tá caído precisando de atendimento. Isso é a parada médica, de acordo com o seu Levi. A parada para hidratação é chamada de parada para hidratação. Pronto. Parada médica é essa daí, ó. É. Essa daí que você tá vendo agora no vídeo. Os médicos entrando para atender o jogador. Isso é a parada médica. Agora, parada para tomar uma água por causa da temperatura, que tá bem alta, né? Isso está no regulamento. 28 graus acima, claro, tem que ter a parada para hidratação, John, de acordo com o seu Levi. Um grande abraço, seu Levi. Ô, seu Levi. Você está no meu coração, amo você de coração mesmo. É um amigo de longa data já, o seu Levi, John. Seu Levi é demais, né? Eita. Campeonato Rondonense de Futebol 2021. De um lado a equipe do Porto Velho, do outro lado a equipe do Real Arquemes. Um jogão para você acompanhar aqui nessa tarde de quarta-feira, direto do estádio Aloysio Ferreira. Primeiro jogo aconteceu no Gentil Valério. Na quarta-feira passada ficou 1-1, André. Que jogo foi aquele, hein? Jogaço, viu, João? Jogaço de bola. Olha a equipe do Real chegando! Aí chutou de longe, o Wellington encaixou! Bem seguro o Wellington, né, John? Agora o Evandrizio precisa um pouco mais de confiança, né? Depois dessa falha que ele cometeu agora no gol do Emerson Bacas, o time precisa se unir mais, precisa dar essa confiança tanto para a defesa do Real Arquemes, até mesmo para o goleiro, porque isso faz com que o jogador se abale muito, né, John? Então, precisa ter cabeça, mais confiança para sair mais para o jogo, para tentar arrancar o empate aqui no estádio Aloysio Ferreira. O time do Real Arquemes tem time, tem muita qualidade para isso. Fez uma excelente campanha ao longo do campeonato e pode sim chegar ao empate. Vem tocando a equipe do Real Arquemes. Agora a bola com o Batista. Já jogou na esquerda. É o Juninho que está por ali. Vai levantar o Leleco. Vem chegando. Na marcação está por ali o Panda. Bora, vó. Volta atrás agora. Com o Mineiro, vem tocando, bola de pé em pé, chega na marcação, a zaga do Porto Velho, Maurício tá nela, já mete o chutão, bola pro Mato, que o jogo... É de campeonato, nada marcar taça, ali, nada marcar ali em cima do Mineiro, segue o jogo, John,
disputa de bola legal. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Melquisedec, meu mano. Tá com a gente no comando da transmissão ao lado do Joanão hoje, né? Poupas Cristal, um forte abraço, meu irmãozão, rapaz, com a gente aqui nessa tarde. João, queria mandar um abraço também pro Sandro Maschio, que é treinador. Olha lá, Real Ari Kemes, daqui a pouco chegando a equipe do Real na frente, a marcação tá toda em cima, chega Júnior Porto, arremesso lateral. Sandro Maschio, que é técnico, foi técnico do time sub-20 do Real Ari Kemes, tá assistindo, tá acompanhando a gente aqui na transmissão. Grande abraço, Sandro Maschio, grande pessoa e grande treinador também. Arremesso lateral para a equipe do Real Ari Kemes. Na cobrança, o Alex Rocha. Autorizou Jonathan Tero. Bola nos pés do Raí. Na marcação tem Júnior Porto. Volta um pouco atrás ali com o Barão. Já driblou, chutou de longe. Bola passou ali, o triscando a grua, o André. Triscando a grua, mas é importante para o Real Ari Kemes esse tipo de atitude, porque aí ganha mais intensidade no ataque, ganha mais confiança para que possa construir mais essas jogadas. Você viu que o Raí não teve opção, faz essa função de pivô muito boa, segurou um pouco mais a bola e encontrou o Barão lá atrás pela esquerda para tentar o arremate. O time do Real Ari Kemes precisa se unir mais, sair um pouco mais da marcação, sair um pouco mais desse congestionamento que o time do Porto Velho está fazendo para tentar criar mais essas jogadas. Real Ari Kemes tem condição sim de poder empatar essa partida, John, mas precisa sair mais para o jogo. Tem qualidade para isso. Por ali está o Wellington. Vai reposição da bola em jogo, né? Tiro de meta. O goleirão da equipe do Porto Velho. Nessa tarde de quarta-feira aqui no estádio Aloysio Ferreira. Jogão de bola. De um lado, duas equipes que vêm se reinventando durante todo esse período, né? Isso. Na competição, nesse período de pandemia, mais complicado ainda, né, André? Sim. John, o jogo tá atrovelado aqui, ó. As duas equipes cresceram muito, né? Principalmente o time do Porto Velho. Pro Real Ari Kemes foi um pouco mais difícil porque ficou muito tempo parado, né? Pro time do Porto Velho teve a Série D. Então, ritmo de jogo, né? Essa constância de jogo, o time do Porto Velho estava tendo uma disputa oficial, ainda mais Série D de Campeonato Brasileiro, disputando com clubes que tem um ranking ainda maior do que o estado de Rondônia. Então, para o Porto Velho, foi mais favorável, porque não perdeu o ritmo de jogo. Já vinha jogando partidas oficiais. Para o time do Real Ari Kemes, ficou um pouco mais complicado, porque ficou só quase 2 meses só treinando. John. Lembrando, André, que até agora a equipe do Real Ari Kemes não perdeu na competição. Exatamente. Isso mesmo, né? Tá invicta ainda. Tá invicta ainda a equipe do Real Ari Kemes. Está atrás no placar agora, aqui no estádio Aloysio Ferreira. Lembrando que o time do Real Ari Kemes nunca esteve atrás no placar, John. Enquanto isso, vem tocando aqui o Emblem. A equipe do Porto Velho, toda atrás, jogou no meio. Jogou no meio ali com o Chavão, que perde a bola, recupera com o Diego Rosa. A equipe do Real vem tocando. Um abraço para todo o torcedor aí do Real Ari Kemes, ligado com a gente aqui na fanpage oficial do clube, né? Tamo junto aí, viu? Alô, torcedor do Porto Velho, tá com a gente na transmissão também na fanpage oficial. Forte abraço a todos. Para você que tá aqui no YouTube, no Facebook, obrigado pelo carinho. Esse é o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021 e nesse momento tem para hidratação, John. Parada. Para hidratação. É hora de tomar uma aguinha, né? Cartão amarelo ali pro Panda, viu? Não foi pela intensidade da falta, mas sim pelo contexto do jogo. Real Ari Kemes saía no contra-ataque. O Panda ali não deixou a perna. E aí pegou mais ali o Mineiro. Portanto, cartão amarelo pro Panda. Agora sim os jogadores estão se hidratando ali, cuidando um pouco mais da saúde, porque, claro, clima dentro de campo tá quente, né? Por se tratar de uma final. Tá demais, tá, né? Tá demais, mas a temperatura é absurda, né, em Porto Velho. 34 graus é a temperatura da capital, mas claro, dentro de campo a sensação é bem maior, John. Fran, ó, pela página Futebol do Norte, estamos ao vivo também. Um abraço pro João Nilson, o Jacinto Francisco, o Berlan.
Ivan, oh, o Berlão está dizendo, boa tarde, excelente a transmissão, abraços. Ô, oh, Berlão, forte abraço, obrigado. O Cristiano está com a gente também, o Zezinho da Deságua, forte abraço para todo o nosso povo. Muita gente, o Davi Lima, o Lissandro, o Lucas Rafael, né? Galera toda aí ligada com a gente na transmissão, as duas equipes nesse momento, né? Tá tomando aquela aguinha. De um lado a equipe do Real aí, ó. A equipe do Porto Velho já mostramos aqui. O Antônio, o Cristiano, o João. Forte abraço. Ó, você pode colocar o seu palpite, o Lucas também. Esse jogo aqui tá acontecendo direto do estádio Aloysio Ferreira aqui. No estado de Rondônia. É. Falamos ao vivo direto do estado de Rondônia para todo o planeta. Uma transmissão aqui da Fer TV. A TV da Federação de Futebol do estado de Rondônia. Um abraço pro Natal, tá aqui com a gente. Muita gente boa no Natal, né? É. Um abraço. Seu Natal. Seu Natal. Forte abraço para todos. O Gleison, o Vitor, Moisés. Já, já, bora. Ó, essa é a galera que tá com a gente aqui pela página do Futebol do Norte, né? Bora agora dar um giro aqui. Muitos elogios, viu? Para a transmissão, que bacana. Um abraço aqui, estendendo a toda a equipe do Ao Vivo Play. A galera está com a gente. Patrick, Larissa, Eros, Hernanes, Guiauri, David. O momento que tem escanteio agora para a equipe do Real Ariquemes, André. Escanteio para o Real Ariquemes. Thiago Batizoco reclamando bastante ali, viu, John? Na beira de campo, claro. Quer que a sua equipe continue com a intensidade no ataque, está dando muito mole para o Real Ariquemes, mas o Real Ariquemes agora tem a chance de poder chegar ao empate, John. Escanteio para a equipe do Real, que está ali, o Alex. Por ali está o goleirão Wellington. Bola levantada na área, quem que sobe? Ninguém subiu ali do Real e também ninguém subiu na equipe do Porto Velho. A Adriana está dizendo parabéns pela transmissão. PVH sempre linda, né? Ó, o Cancão está com a gente também. Ó, Cancão, forte abraço aos torcedores, né, que estão ligados. Fala, John. O Real já perdeu. Está dizendo aqui. É verdade. Está dizendo aqui. A gente falou sobre o Real perdendo. Sim, sim. Ele falou que já perdeu por 1-0 para o Guaporé. Verdade. Exatamente. Na primeira fase ainda, né? O time do Real Ariquemes perdeu para o Guaporé. Ô, Cancão! Foi isso, Cancão? É. Diz aí, você que é o gênio do futebol, Cancão, de Rondônia. Cancão está com a gente na transmissão. Ô, Cancão, obrigado, viu? Ô, John, uma coisa interessante que o time do Real Ariquemes tá fazendo é tentando ir pelas beiradas, tanto com o Juninho quanto com o Leleco, né? Mais pelo Juninho lá pela ponta esquerda, e o Mineiro aparece como elemento surpresa, como ele tá agora caindo aí pela direita. Por quê? Porque ele tem um bom passo, tem um bom chute de longe e tem uma visão de jogo excelente. Então ele tá fazendo esse trocadilho, o Odilon, justamente para dar mais liberdade para os volantes mais ofensivos. O Mineiro é um deles. Agora o time do Porto Velho, quando tem a bola, o Emble cai aqui pela esquerda, o Lucas Bala cai pela direita, vira um lateral, assim como o Emble aqui pela esquerda, e o Felipe Chavão aparece como outro elemento surpresa do time do Porto Velho para que possa congestionar mais o meio de campo e ter mais opções para criar essas jogadas no time do Porto Velho. Olha o Emerson Bacas, que virada de jogo, hein, John? Virou a bola aqui pro Cleiton. E o Iago quase pegou o lance ali, né, Iago? Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho. Lucas Bala tá por ali. Voltou um pouco atrás com o Wembley. A marcação do Real está toda em cima. Vem por ali o Edson. E nesse momento, arremesso lateral marcado ali pelo Jonathan Tero para a equipe do Real. Já cobrou, o Porto Velho já recuperou. E o Real agora, na saída de bola, chega por ali o Cleiton. O Cancão está dizendo aqui, foi o primeiro jogo lá da semifinal em Rolim de Moura. Primeiro jogo da semifinal, o time... Isso mesmo. O time do Real Ariquemes venceu dentro de casa.
né? Venceu dentro de casa. E aí a decisão foi para os pênaltis e o Real Ariquemes levou a melhor, por isso que está na final do Campeonato Rondoniense. Bem lembrado, viu, seu Luiz Carlos, o Cancão. O homem sabe de tudo, até mesmo que o que não existe ele sabe. É impressionante. Cancão é parceiro. Forte abraço. Falta marcada aqui agora, cartão para o Batista, número 10, André. Cartão para o Batista, número 10, que entrou e entrou muito bem no primeiro jogo. E que falta faz o Alex, né? Que falta faz o Dadai também nesse time do Real Ariquemes. O time do Real Ariquemes perde um pouco mais nessa criatividade, porque o Alex é um jogador muito diferenciado, né? Vem jogando no alto nível aqui no futebol de Rondônia há anos. Então o Alex com certeza está fazendo muita falta. Individualmente ele desequilibrava esse jogo aqui no estádio Luiz Ferreira. Está fora porque tomou cartão amarelo no primeiro jogo. Tomou o terceiro cartão amarelo, portanto ficou fora da decisão aqui no estádio Luiz Ferreira. O Alex que deve estar acompanhando, viu, John, a gente aqui. Bora dar um giro agora. Eu encontrei hoje o Dadá e o Alex, né? São parceiros da gente aí. Um abraço, bora dar um giro agora pela página aqui do Real Ariquemes. A Gislaine tá ligada com a gente, o Leandro também tá dizendo, bora Barão! O Maxwell, tem Rolim, Roberto Rolim, isso. Dino, Ailson, Força Real, vamos em busca da virada. Andressa, Carolina tá ligada com a gente também. Forte abraço a Lucy. O Everton, o Pablo Henrique, a torcida do Real Ariquemes ligada com a gente aqui na transmissão. Já demos um giro aí por quase todas as páginas que estão com a gente, né? Que bacana, né? Estamos com uma audiência legal aqui no Facebook e também no YouTube, né? Por se tratar de uma final, né, John? Final sensacional, está sendo bem disputada essa... Olha lá, John. Vem chegando a equipe do Real, Wellington, goleirão da equipe do Porto Velho. Sendo bem disputada, estão de parabéns as duas equipes, diferentemente do primeiro jogo, que teve muita confusão, extra-campo. Aqui está sendo bem disputada essa final, nada de confusão. O Jonathan Tero está controlando muito bem essa partida. Portanto, temos um grande espetáculo, né, John? Que a gente gosta de ver mesmo, que é bola nos pés. Gol, que já saiu aqui. E um bom futebol que a gente está assistindo nessa final do Campeonato Rondoniense. Vem tocando a equipe do Real, a bola aqui na direita com o Leleco, já passou ali pelo Lucas Bala, já toca no meio com o Edson, olha o Real chegando, passou ali liberando na direita do goleiro Wellington, o Edson chegou bem, o Real chegou bem, André. Chegou bem e o Thiago Batizuca ali já tá nervoso na beira de campo, viu, John? Pedindo alguma marcação ali, dizendo que foi falta aqui em cima do Lucas Bala, viu? Eu não vi falta em cima do Lucas Bala, achei uma disputa de bola normal. Portanto, cartão amarelo pro Thiago Batizou, que o Jonathan falou assim, acabou a brincadeira, cartão amarelo para você, já foi advertido, tenta se acalmar ali o Thiago Batizou. Chega ali o quinto árbitro, né, o Reginaldo, para tentar acalmar o Thiago Batizou, mas está nervoso ali na beira de campo, viu, John? O Wellington agora... Tiro de meta aqui, já jogou pro lado de fora. Vem tocando a equipe do Real. Jogou no meio ali, quem apareceu? O Leleco. Tocou na frente com o Raí. A marcação do Porto Velho, todo atrás, a bola agora sobrando para o Alex Rocha. Por ali tem o Lucas Bala. Falta em cima do Lucas Bala. O jogo começa a ficar tenso, né? Isso é final, na verdade. Final, né? Mas começa a ficar tenso. Olha lá, marcou o Joverton ali alguma coisa. Jonathan Tera ali está chamando a atenção. Estava rolando a bola. Ia dar contra-ataque, mas é porque a bola está rolando. Ele pediu para a cobrança ser mais lá atrás, porque a falta foi lá atrás. Tá certo o Jonathan Tero. Se deixar tudo isso acontecer, vira uma bagunça. Thiago Batizuca ainda reclamando, viu, John? É impressionante o quanto que ele tá nervoso ali na beira de campo. Tem que se acalmar mais o técnico Thiago Batizuca ali, né? Alguém dá uma água com um suquinho de maracujá, né?
Suco de maracujá vai bem nesse calorzão, né? Bem geladinho. Ou se vai, né? Arremesso lateral aqui para a equipe do Porto Velho, tentando sair ali o Wembley. A cabeceada aqui do Morosini para fora. O Lucas Bala já está por aqui. E já fez a inversão, viu, John? O Lucas Bala caiu aqui pela esquerda, Chavão está lá pela direita. Ó. Mudou completamente o contexto de tática, o técnico Thiago Batizoco. E essa alternância, isso confunde mais a marcação do time do Real Riquemes, que fica sem saber quem é que está na posição. Isso o Thiago Batizoco está fazendo muito bem. O Wembley está caindo aqui mais pela esquerda, para dar mais liberdade para os laterais, para, claro, ter mais fundo o time do Porto Velho, para tentar o arremate, ficar, deixar o meio de campo mais livre também. E lá vai o famoso Panda, Márcio Panda, para a cobrança da falta. Achei que ele ia mandar essa bola na área, né? Olha lá, John. 30 agora, levantou a bola na área para quem? Sobrando com o Ariel. Chega na marcação a equipe do Real Riquemes. Na saída de bola, era o Emerson Bacas ali. Isso. Olha, roubou a bola ali, Júnior Ponto. Tocou na frente pro Bacas. Bacas, mano a mano, jogou no meio para quem? Era o Ariel. Recupera com Diego Rosa. Sai a equipe do Real Riquemes no contra-ataque. Jogou na frente com Raí. Raí, Maurício. Maurício chegou primeiro ali. E já atrasa um pouco a bola. Tem jogador caído ali do Porto Velho, André. Tá caído ali, Johnny. Parece coisa séria, viu? Parece coisa séria, viu? Tá por ali o Jonathan Tero. Parece coisa muito séria ali no braço do Cleiton, é isso? É o Cleiton. Doutor Serbino já chegou por ali. É o Cleiton que tá caído, Johnny. Júnior Porto que é tá Júnior caído. O Júnior Porto. O que corre. E agora também, hein? O Odilon tá reclamando, tá ali meio que... mas tá reclamando com o time dele, viu, John? Tá dando muito espaço pro time do Porto Velho. E falou com o Batista, ali, ô Batista! Isso, para pressionar mais na marcação, principalmente na saída de bola do time do Porto Velho. Ele tá vendo que o time dele tá perdendo, precisa sair pro jogo. Tá chamando ali a maca, viu? Parece uma coisa muito séria com o Júnior Porto, John. Ó, muita gente no Facebook, também no YouTube. Forte abraço. Ô, Angela, tá ligado com a gente? O Carlos Soares também. Nesse momento, o Júnior Porto. Acho que não vai dar não pra ele, viu, John? Tá atendido pelo jeito ali, é o braço. É o braço, mas acho que não vai dar pra ele não, viu? Pelo que a gente tá vendo aí na imagem também. E num momento desse o jogador não quer sair, né? Não. É jogo de final. Não importa bem se tá calor, não importa. Não sei que ele vá pro sacrifício, né? O Júnior Porto, que é um. A gente nunca viu o Júnior Porto assim caído, né? Pelo menos a gente que tem acompanhado esse campeonato rondoniense, dificilmente ele cai pra fazer. Pra ter, por causa de alguma coisa, contusão, essas coisas. Mas parece muito sério ali o caso do Júnior Porto. Já eu informo ali o que pode ser, viu, John? Reposição de bola, já saiu o goleirão. Pelo que eu tô vendo ali, John, tá sangrando, viu? Tá sangrando ali o braço do Júnior Porto. Pelo que eu tô vendo daqui de longe. Que quer voltar, viu, pro jogo. Quer voltar pro jogo o Júnior Porto, viu, na beira de campo. Se alguém da nossa equipe conseguir pegar ali, ele tá pedindo pra fazer o curativo muito rápido ali pra ele voltar. Ele tá olhando o jogo ali de longe. Quase 42 minutos nesse primeiro tempo, por enquanto. Um para a equipe do Porto Velho, 0 para a equipe do Real Riquemes. Primeiro jogo ficou 1-1. No agregado está 2-1 para o Porto Velho. Essa é a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Jogão direto do estádio Aloysio Ferreira, aqui na capital rondoniense. Um forte abraço para você que está ligado com a gente, né? Nas redes sociais, no YouTube, no Facebook, já que no momento ainda a federação de futebol, né, ainda no protocolo, né, do quesito saúde, né, André? Não é permitido ainda a liberação de atletas, né, recomendada aí pelas autoridades de saúde. Portanto, por isso que a FER, a TV da Federação Rondoniense de Futebol de Rondônia tem essa transmissão para você, enquanto vem a equipe do Real Riquemes, uma bola perdida ali no meio, na marcação, quem chega? O Wembley tira dali.
Porto Velho deu um vacilo, a bola no meio ali, o Real chegou bem, André. Chegou e chegou bem, mas faltou alguém encostar mais no Leleco ali para tentar fazer a tabelinha e até mesmo o arremate, né, John? Fechou bem ali o Wembley, deu a vantagem o Jonathan Tero, duas faltas em cima do Leleco, mas claro, tem que ter a vantagem do jogo, até mais porque o jogo é decisivo, mas tem que alguém encostar ali. O Raí tá de costas pro gol, né? Faz o pivô muito bem, mas falta alguém encostar ali com eles para tentar fazer a tabelinha e tentar o arremate para quem sabe empatar a partida do Real Ariquemes. Tem qualidade para isso, mas tem que movimentar, tem que engrenar mais esse meio de campo do time do Real Ariquemes, João. Eu falei aqui liberação de atletas, mas é torcida, viu? Então ainda em breve... Apesar, né, João? Apesar de que nós já vimos, né? Final de Copa América, final de Eurocopa também, em breve, tendo esse público, mas claro, em breve, a gente espera muito para que a torcida não falte, né, nos jogos. Vem tentando sair por ali a equipe do Porto Velho, a bola com o Chavão, perde no meio, olha o Real Ariquemes chegando com tudo, Maurício, chegou na marcação, o Batista e o Maurício se trombaram ali, André. Uma pancada, viu, John? O tamanho do Maurício também pro Batista, né? O Batista caiu ali, rapidamente o Jonathan Tero pediu atendimento pra ele. Sem falta, viu, John? Sem falta, mas, claro, foi corpo a corpo e o Batista levou a Pioli. No momento em que tem escanteio pra equipe do Real Ariquemes, o Batista continua ali no chão, sendo atendido pelo departamento médico. Mas que jogão é esse, hein? É a final! Que jogão. Tá sendo eletrizante, viu, John? Não para um minuto. A bola tá rolando o tempo todo, tá sendo bem disputado. E o mais importante, né? Tá sendo disputado dentro de campo, nas quatro linhas dentro do jogo. Isso é o mais importante para que o espetáculo dessa final fique mais emocionante, mais eletrizante. Escanteio pro Real Ariquemes. Alex Rocha na bola. Escanteio para a equipe do Real Ariquemes. Finalzinho de primeiro tempo, chegando aos 45 no momento que agora vai subir a placa de acréscimo aqui, ó. André, quantos minutos de acréscimo? Mais quatro. Quatro minutos de acréscimos. Escanteio para a equipe do Real Ariquemes nesse finalzinho de jogo. Finalzinho de primeiro tempo, né? De jogo não. Vem tocando. Bem bola sendo lançada ali, né? Sobrou por ali. Com o braço bem esticado ali, o Júnior Porto. Se alguém puder... O Júnior Porto ali tá indo no sacrifício, viu, John? Tá com o braço praticamente todo esticado. Olha aí o Júnior Porto como é que tá, ó. Esticado, tá indo no sacrifício ele. Não quer saber não, voltou ali pra campo já pra defender o time. No sacrifício Júnior Porto, viu, John? Que final, que jogo eletrizante. As duas equipes transformando esse espetáculo num verdadeiro show, né, John? Bola sendo jogada por ali. Número 7, Juninho. Jogando bem. Tocando pro Raí, a equipe do Porto Velho tá toda fechada, show Barão na esquerda. Vem levantamento na área, quem sai? O Wellington! Defesaça do goleiro do Porto Velho, vai dar contra-ataque agora, bola com o Cleiton. Tem o Emerson Bacas na frente, tocou pra ele, Morozinho tá por ali. Bacas contra dois, contra três, foi passando o Emerson Bacas, Diego Rosa. Quem chega, ninguém chega, toca o Bacas ali pro Sorbara. Na direita com o Chavão, levantou pra quem? Diego Rosa. O Bacas tá por ali ainda. Que lance do Emerson Bacas, André! Que lance, mas se alguém encosta nele ali, poderia até tentar um chute pro gol. Olha lá o Real, John. Não, vinha mesmo o Real. Mas a descida do time do Porto Velho com o Emerson Bacas tá sendo muito perigosa, viu, John? Bem tocando a equipe do Real Ariquemes no meio. O Mineiro tá com ela, joga aqui com o Alex. A marcação do Cleito, volta atrás com o Leleco. Já toca novamente com o Mineiro. Porto Velho todo fechado nesse finalzinho de primeiro tempo. Sai tocando agora com o Edson. Acha o Barão na esquerda, passa Edson, jogou para ele. Quem chega, Maurício? Sorbara já tá com a bola no pé. O Real tá todo fechado. Volta um pouco atrás com o Maurício. Esse é o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Jogou com Panda. Panda já passou pelo Diego Rosa.
Diego Rosa já recuperou ali, correu muito. E volta atrás com Evandrizio. Sai tocando com o Morosini. Jogou na frente para ninguém, André. John, obviamente, né, a gente tá vendo pelo semblante até mesmo dos jogadores que esse cansaço, por causa do desgaste físico debaixo de um forte sol que faz aqui na capital de Rondônia, é perceptível e faz com que o jogo fique mais lento agora. Estamos no finalzinho do primeiro tempo, deve ser o último lance agora. Mas é perceptível que os jogadores estão se guardando para que possam aguentar mais 45 minutos e acréscimos que ainda temos aqui nessa final do Campeonato Rondoniense. Isso é determinante para que os jogadores não possam se desgastar tanto e, claro, por causa da saúde deles, jogar debaixo de um sol forte. Uma final, uma decisão de campeonato não é fácil, John. Tenta por ali a equipe do Real, arremesso lateral para o Porto Velho. 48 minutos, quase 49. Mandar um abraço aqui, John, para o Rodinei Paes, né? Ele já foi superintendente daqui do estado de Rondônia de Esportes. Ele está acompanhando a nossa transmissão, deu os parabéns e disse assim, tá muito quente. Muito quente! Muito quente. Um abraço para o Rodinei, meu amigo. Ô, Rodinei, no momento que o Jonathan Antero apita o final do primeiro tempo dessa final. André, o que você achou desse primeiro tempo? Muito bom, bem movimentado, chances para os dois lados. Porto Velho, claro, buscou mais esse gol, teve mais atitude, queria mais, teve mais vontade para tentar arrancar esse 1-0 do time do Real Riquemes. Agora o Dadai, o Alex faz muita falta, no setor, principalmente no setor de criação do time do Real Riquemes. Não está tendo toda essa criatividade, está tendo pelas beiradas junto com o Juninho, o Mineiro aparece mais como um elemento surpresa ali, mas falta mais gás para o time do Real Riquemes. O Raí está jogando de costas, ele é um jogador referência, mas para essa bola chegar redonda para ele, alguém precisa encostar ali. Falta esse homem de criação, falta mais engrenagem no meio de campo do time do Real Riquemes. Agora o time do Porto Velho precisava continuar com a intensidade, claro, jogar debaixo de um sol forte desse não é fácil, continuar numa intensidade muito forte no ataque, isso desgasta muito o jogador, mas agora o time do Porto Velho está tendo mais vontade, está tendo mais atitude. Primeiro tempo, claro, saiu na frente o time do Porto Velho, é melhor, mas para mim está mais equilibrado aí os dois times buscando resultado, John. Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Intervalo de jogo. A gente volta já com o segundo tempo de, por enquanto, 1 para o Porto Velho, 0 para a equipe do Real Riquemes. Já já tem segundo tempo, o jogo está quente, é bom, é Campeonato Rondoniense de Futebol 2021.
Vamos lá, estamos de volta. A bola vai rolar para o segundo tempo de, por enquanto, Porto Velho 1, Real Ariquemes 0. Andrezão, que jogo foi esse primeiro tempo, hein? Jogaço, viu, John? Estava conversando aqui com alguns amigos jornalistas esportivos que estão acompanhando esse espetáculo e todos eles foram unânimes, né? E dizer que o jogo está muito bem disputado, muito equilibrado e que aquele chute teve uma mistura, né, John? Aquele chute do Emerson Bacas e Taio Evandrizio para a gente, que para mim, na minha opinião, foi até uma discussão entre ele com o Sandeimar. Para minha opinião, o Evandrizio não falhou, viu? Não foi uma falha do Evandrizio, foi mais mérito do Emerson Bacas, porque o chute foi muito bom. O Evandrizio caiu para fazer a defesa e a trajetória da bola mudou, e aí ele tentou fazer a defesa, ainda tentou fazer de tudo para segurar a bola, mas foi um chute muito bom e a bola acabou entrando, fazendo 1-0 para o time do Porto Velho. Falta um pouco mais de vontade para o Real Ariquemes, João. Falta aquele cara ali no meio de campo para fazer total diferença. O Alex, que fazia esse meio de campo e dava essa intensidade no meio de campo, é o que ditava o jogo no time do Real Ariquemes, está fora, foi suspenso. O Batista está ali para fazer essa função dele, mas precisa entrar mais no jogo o Batista. Precisa engrenar mais esse meio de campo o time do Real Ariquemes. Mas primeiro tempo foi excelente, segundo tempo, com certeza, tem tudo para ser um grande jogo. E, claro, principalmente disputado na bola, dentro das quatro linhas. John. A bola rola já para o segundo tempo. É a final do Campeonato Rondonense de Futebol 2021 no momento. Sobe ao gramado, né? A equipe do Porto Velho, depois dessa boa resenha lá, né? Os dois técnicos, né? Teve muito para conversar, né, André? Teve muito, né? Muito, muito, muito mesmo. Principalmente o Odilon, né? Acredito que o Odilon possa dar esse choque nos jogadores para que possa voltar com outra atitude, com outra postura, o Real Ariquemes. Agora o Thiago Batizocco precisa manter essa intensidade de ataque. O time está jogando muito bem taticamente. Está jogando com entrou com jogadores polivalentes, como por exemplo o Felipe Chavão, como por exemplo também o Bala, que está fazendo uma inversão de lados. O Emble, que cai pela esquerda quando o Porto Velho tem a bola. Então, taticamente, o Porto Velho está bem demais. Bola rolando para o segundo tempo dessa final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, Andrezão. Ei, jogão, hein? Vem tocando por ali a equipe do Porto Velho. Já encontrou o Chavão aqui na direita. Vem chegando. Olha o Porto Velho. Por ali tem o Barão. Jogou no meio pro Ariel. Tem o Cleiton na esquerda. Chega o Alex por ali. Rouba a bola. Jogo movimentado já de cara, já de nos cara, primeiros segundos. De cara, mas o Real Ariquemes precisa sair. Está atrás do resultado. Precisa do empate para se manter vivo nessa decisão. Precisa ter mais vontade o Real Ariquemes. Tem que voltar com outra postura e ó, o Barão aí. Vem tocando a bola com o Barão. Já passou pelo Chavão aqui. Vai levantar na área. Chavão chega na marcação. Falta marcada, André. Falta marcada, mas para mim não é para cartão amarelo, viu, John? Apesar da intensidade da falta. Foi na bola, mas na bola pegando ali o Barão. Falta bem marcada a favor do time do Real Ariquemes. Acertou o Jonathan Tero nessa. Para mim, na minha opinião, acertou. Falta marcada ali. Segundo tempo, final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Vai ter bola levantada na área, já está por ali o Juninho. A equipe do Real toda ali na frente, o Wellington, goleirão, está aí. A zaga do Porto Velho toda atenta e a torcida do Real Ariquemes. Alô, torcida do Real, alô, torcida do Porto Velho, todos junto com a gente aqui na transmissão. Hashtag tamo junto, viu? Tamo junto aí, um forte abraço a cada torcedor, a cada um que está junto com a gente. Vai autorizar Jonathan Tero, segundo tempo. Por enquanto, 1 para o Porto Velho, 0 para o Real. Autorizou, subiu! Grita gol! O chuveirinho na área, saiu o gol no começo desse segundo tempo. O Real empata, André! E que bela oportunidade para o Real. Que bom momento para o Real empatar o jogo, viu, John?
Eu não vi quem cabeceou ali, todos os jogadores estão comemorando, mas eu não vi quem fez o gol ali. Aparentemente foi o Leleco que fez esse gol, foi isso, John? Ou foi o Juninho? Foi o Juninho que fez o gol, isso mesmo. Juninho escorou ali, claro, uma cobrança sensacional ali do Barão. Na cabeça do Juninho, que só raspou, John, para empatar essa partida. Isso dá confiança. Era disso que o Real Quemes precisava. O empate logo no começo do segundo tempo. Agora sim vai ser outro jogo. 0-0 para mim até agora, viu, John? Que jogo é esse? Por enquanto, 2 para a equipe do Porto Velho, 2 para a equipe do Real Quemes. Mas espera aí. Agregado, né? No agregado. É. Né? Esse locutor tá doido, aí o narrador tá doido. Não, não, agregado, 1-1 lá em Ariquemes. E agora? Tá se repetindo o mesmo resultado aqui, portanto 2-2. Bola levantada na área pra quem? Subiu ali, tava o Emerson Bacas. Chavão tá nela. Chutou, Chavão! Calibre seu pé na borracharia do Gessé. O Chavão chutou lá longe, André. Chutou lá longe, tinha opção do passe também. Tava sem ângulo, tava sem ali a postura para fazer o arremate. Tinha a opção do chute, mas o Chavão acabou errando ali, mandou a bala para longe. O jogo vai ser outro, viu, John? O jogo vai ser outro agora com esse empate do Real Quemes no comecinho do segundo tempo. Isso dá confiança ainda mais pro time do Vale do Jamari. Olha lá de novo. Bola na frente com o Raí, chegando a equipe do Real. Tocou para quem? Olha o Wellington, sai o goleirão do Porto Velho. É um jogo lá, um jogo cá. Sobrou agora. Emerson Bacas tá nela. Mano a mano agora com o Diego Rosa. Tocou no meio com o Chavão. Passou dele. Quase pega ali no Daniel, rapaz, a bola. Chavão precisa entrar no jogo, viu, John? Precisa ter mais concentração. Essa bola era pra matar, pra poder fazer o arremate ali. Quem sabe até fazer 2-1. O Emerson Bacas ali lamentou muito, porque o Felipe Chavão não conseguiu o domínio da bola. Mas tá dando muito espaço para o time do Real Quemes, tipo o Porto Velho. O Porto Velho precisa sair mais pro jogo, se quiser, claro, fazer 2-1. Olha lá, John. Escanteio, jogada ensaiada. Jogou com quem? Subiu ali, falta marcada. Essa jogadinha ensaiada, André. Cabeça... Tem dois jogadores agora caídos ali, cabeça ó. Cabeça com cabeça, viu? Cabeça com cabeça, John. Cabeça com cabeça. Quem subiu ali? Foi o Ariel e, pelo jeito, o Barão, rapaz. É isso, né? Isso, o Ariel. O Barão ali já tá se levantando, já. Mas é o Ariel, viu? É o Ariel. Acredito que... Não sei se vai dar não pro Ariel, viu, John? Desse sol forte, André, desgaste físico, bater cabeça com cabeça, o jogador fica um pouco tonto, né? Diga, André, aí, meu amigo. O que corre o Dr. Serbino, né? Ele tem uma preparadora física excelente, né? Que é a doutora Alessandra Serbino, lá da Companhia do Movimento. Thiago Marques também. Excelentes profissionais, viu, John? Excelentes profissionais que fazem acontecer o futebol de Rondônia. Futebol principalmente daqui de Porto Velho. Imagina se não fosse esses jogadores. Imagina se não fosse esses profissionais da saúde médica e esportiva, que são profissionais capacitados para isso, Thiago Marques, doutor Serbino também, até mesmo a doutora Alessandra. Então, são profissionais excelentes que apoiam o futebol de Rondônia e estão lá fazendo atendimento agora no Ariel. Vamos ver se vai dar para continuar no jogo o Ariel. Substituição, viu? Thiago Marques ali já fez o sinal de substituição para o Ariel, foi mais sério ali o caso dele. E lá vem Queco, viu, John? Queco, autor do gol do empate lá no Gentil Valério no primeiro jogo. Queco vem por aí. O cubano artilheiro, André, né? Cubano artilheiro. É, o Queco que marcou um golaço, né? Tá ali já conversando agora com o Thiago Matizocco. Professor Thiago Matizocco, tem uma história nesse estado de Rondônia, né, André? Tem uma altos história. Altos títulos, né? Altos títulos. O Thiago Matizocco já é a sexta final dele, né? Consecutiva, digamos assim, né? Segunda final consecutiva, pronto, acabou. A gente não entra no mérito da história. Acho que são quatro aí, então. Duas finais consecutivas, pronto. Thiago Matizocco conhece bem o futebol de Rondônia, né? Já é considerado aqui no futebol de Rondônia, conhece muito bem jogadores, enfim, está à frente do Porto Velho aí em sua segunda final consecutiva à frente do time da capital. O Queco já está preparado ali, camisa 9 do Porto Velho,
para entrar na partida. John, até agora ali o Dr. Serbino, o Thiago Marques estão fazendo atendimento ali no Ariel. Foi uma situação mais séria ali com o Ariel, viu, John? O Ariel sendo atendido pelo Dr. Serbino, toda a equipe. E o que é que já preparado ali? Precisa ter todo cuidado, viu, John? Precisa ter todo cuidado porque se trata da cabeça do jogador, né? Como eu disse, sol forte, debaixo de um sol forte desse, o calor intenso aqui na capital, não é fácil para o jogador, viu? Então, bateu a cabeça ali junto com o Barão, levou a pior o Ariel, saindo de campo, já entrando ali no lugar dele, o Queco com a camisa 9, autor do gol do empate no primeiro jogo no estádio Gentil Valério. John, cubano, Queco em campo. A reposição de bola vai ser ali pelo goleiro, o Evandrizio. E o sol já está quase indo embora, né, André? Falta muito para ele ir embora. Eu acho que deu uma esfriadinha, né? Ele vem aqui pelas nossas costas aqui e já começa a pegar fôlego para ir embora, né? É, a gente torce para o sol ir embora mesmo. Reposição de bola, Evandrizio, equipe do Real Ariquemes. Jogando na frente, o Chabão tentava por aqui, a bola correu demais, arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes. Lembrando que a equipe do Porto Velho é atual campeã rondoniense. E vem para sua segunda final. Bola com Emerson Bacas, levantou. Quem está no meio ali? Chegou o Lucas Bala. Pequenino, porém, corre muito o Lucas Bala também, né, André? Corre muito, viu? Jogador polivalente. Ele cai aqui pela direita, daqui a pouco ele tá na esquerda. Essa inversão confunde muito a marcação do time do Real Ariquemes. Porto Velho no ataque, John. Bem tocando aqui, tentando novamente com o Emerson Bacas. A bola tentando ali. Sempre o Bacas junto com o Lucas Bala. Arremesso lateral, já achou o Cleiton na frente, chegando a equipe do Porto Velho. Olha o cruzamento para quem ali? Na frente chegou. O empurra-empurra ali. O Jonathan Tero já marcou. E já vem aqui para o Real Ariquemes na marcação. Por ali já rouba a bola o Wembley. Acha o Emerson Bacas. Impedimento marcado, André. Impedimento bem marcado pelo Joverton ali, viu? Estava à frente mesmo o Emerson Bacas. Mas boa chegada, boa descida do time do Porto Velho, John. Se eu não estou enganado, isso daqui é o primeiro impedimento do jogo? Primeiro impedimento do jogo, John. Aos 10 minutos do segundo tempo, primeiro impedimento do jogo. É um jogo, na verdade, quando a gente observa e vê o andamento do jogo assim, é que é um jogo muito estudado, na verdade. É um jogo, né? Bem movimentado e estudado, como você bem disse, né? Então, quando o jogo é assim, taticamente muito bom, dificilmente pode ter um impedimento desse. Olha o Real Ariquemes lá. Bem, chega na equipe do Real, a bola passou pelo Raí. Vai sobrando aqui na esquerda com o Juninho. Lucas Bala já recupera, rouba a bola, já toca com o Chavão. Tenta pegar ali o Chavão. Fez corpo mole, rouba a bola também. Já o Mineiro. O que corre esse Mineiro, rapaz? O Mineiro é um jogador muito bom, né, John? Aparece mais ali no meio de campo. É um jogador muito bom de marcação, principalmente. E quando o Real Ariquemes tem a bola, ele aparece como elemento surpresa. Porque ele toca muito bem, tem uma visão de jogo excelente. Chuta muito bem a longa distância também. Mas lá vai o Real Ariquemes para a cobrança ali. Juninho já posicionado. E o Barão também está por ali. O Barão também está por ali, mas está mais para o Juninho, viu, John? Bola vai ser levantada na área. Lá vem a equipe do Real Ariquemes. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Vai autorizar Jonathan Tero. Pede para o Chavão ali sair um pouquinho mais, dar um pouquinho mais de espaço. Barão tá nela, passou o Juninho. Levantou, quem que sobe? Foi no efeito agora essa bola, André? Ninguém, né? Meteu lá no miolo, lá, mas o miolo ficou um pouco longe da bola, né? Ou a bola ficou longe do miolo, qual que é? É, tudo longe de tudo ali. Quem tá assistindo a gente também, doutor Alexandre, forte abraço a todos da Federação Rondoniense de Futebol. Federação de Futebol do Estado de Rondônia, né? Sempre acompanhando as transmissões, sempre ligado com a gente. Forte abraço a toda a equipe. Presidente Dr. Heitor Costa, ligado com a gente na transmissão. Uma ótima tarde para você que está em casa, está no trabalho, está no celular, está no notebook, está na televisão aí. Enquanto isso, vem a equipe do Real
Sempre com o Mineiro aqui, o maestro da equipe do Real. Volta atrás aqui o Juninho com o Barão. A marcação do Lucas Bala está em cima ali do Juninho. Chega o Barão, vai levantar. Lucas Bala chega firme. Escanteio para a equipe do Real, André. Disse que o Real estava precisando. Essa troca de passes no meio de campo. Mineiro aparecendo ali mais como o jogador de criação. Batista mais infiltrado no meio de campo. E o Raí flutuando mais lá na frente. Precisava disso o Real Ariquemes para dar confiança. E claro, o gol de empate logo no comecinho do segundo tempo deu jogo para o Real Ariquemes, viu? Cobrança de escanteio. Lá vai Juninho para a cobrança, John. Bola vai ser levantada na área. Juninho está nela. O Real marcou um gol de cabeça no comecinho desse segundo tempo. O Porto Velho abriu o placar no primeiro tempo. Um golaço do Emerson Bacas. Por enquanto, a final do Campeonato Rondonense vai sendo disputada nos pênaltis, André. Por enquanto, né, John? Levantamento, quem sumiu? Por enquanto, hein, John? Levantou escanteio a bandeira. Novamente. Levantou a bandeira ali o Davi. Para escanteio, informar que foi escanteio. Novamente, Juninho está nela. Jonathan Tena já conversa ali. Morosini, então, Júnior Porto, Diego Rosa com Maurício. A zaga dos dois times é gigante, os grandalhões, né? Gigante, viu? E é interessante essa jogada do Real, né? Olha o miolo que forma lá na frente do Wellington, John. Autorizou Jonathan Tena. Levantou para quem? Wellington! A equipe do Porto Velho agora vem no contra-ataque com Emerson Bacas. A falta em cima dele. Quem marcou ali foi o Leleco. Falta e bem aplicado o cartão amarelo, viu, John? Leleco deve estar... Por que cartão amarelo? Não fiz nada, mas é pelo... Já abraça ali. Pelo contexto do jogo, viu, John? O Porto Velho saía em contra-ataque. É chance de gol. Então, se paralisou a jogada com falta, cartão amarelo bem aplicado. Acertou o Jonathan Tero nessa, John. O Leleco vem num jeito... Mas romantizado ali, né? Ô, Jonathan. Exatamente. Bem Jonathan tocando. Muito bem na partida, viu, John? Bem seguro, tem um jogo na mão, bem tranquila a arbitragem do Jonathan Tera. Bem tocando aqui com o Chavão. Arremesso lateral para a equipe do Real já. Toca na frente com o Raí. Sorbara está por ali. Raí já toca na frente com o Juninho. Juninho volta atrás ali com o Leleco. Gira na direita com Alex Rocha. Vem a equipe do Real Ariquemes nesse segundo tempo. Passando ali por ele, pelo Emblem, o Barão. É isso, Alex Rocha? É o Alex Rocha, né? Isso. Tentando passar pelo Emblem. Enquanto isso, tem gente caída aqui na frente, aqui, ó, da equipe do Porto Velho. Emerson Bacas, John. Emerson Bacas caído. John, mandar um abraço aqui pro Lucandro Regino. Lucandro Regino, que é cinegrafista da Rede Amazônica lá de Ariquemes, e ele disse que está acompanhando a gente aqui, acompanhando essa final. Claro, deve estar torcendo para o Real Ariquemes, time da cidade onde ele mora. Sim. Cinegrafista da Rede Amazônica, está acompanhando a gente aí. Lucandro Regino, grande abraço. Lucandro, que fomos companheiros de trabalho no tempo que eu estive na Rede Amazônica. Grande cinegrafista, Lucandro Regino de Ariquemes, grande abraço. Já levantou ali o Emerson Bacas. Falta agora o Alex, está por ali. Vai autorizar o Jonathan Tero. Bola vai ser levantada na área, a zaga está ali. Vai autorizar o Jonathan Tero. A gente vê agora. É sensacional essa imagem, né? De a marcação, o cara tendo que marcar. Exatamente, né, John? O Lucandro falou que não só ele, mas também toda a redação da Rede Amazônica e Ariquemes, viu, Diogo? Olha que bacana, bola levantada, Wellington, goleirão, tem reposição de bola agora com o Keco, joga na frente. O Emerson Bacas estava um pouquinho na frente, André. Se tivesse olhado mais o zagueiro, se tivesse olhado para o lado ali, o Emerson Bacas poderia ter noção, né, se ele estaria à frente ou não. O Joverton não teve nenhuma dúvida, levantou a bandeira, impedimento. Bola para o time do Real Ariquemes, John. Vem tocando com o Alexandro. É o Alex Rocha. A marcação está em cima dele, o Panda jogou na frente com o Keco. Olha o contra-ataque, a equipe do Porto Velho pode fazer agora, pode ser. Chega o Keco na marcação. Evan
bela defesa do Evandrizo, viu, John? Sem ângulo nenhum, o cubano Queco conseguiu fazer o arremate ali. Boa defesa do Evandrizo, viu? Excelente goleiro do Real Ariquemes, John. Uma bela defesa do Evandrizio. Que jogão é esse? Que jogão é esse, rapaz? Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Segundo tempo, um para o Porto Velho, um para o Real Ariquemes. 18 minutos jogados. Tem jogador do Porto Velho caído, a bola está com o Chavão ali. Tem que jogar para frente ou recuar ali. Levantou já o Cleiton. Bola no pé do Panda. Jogou na frente pro Cleiton. Bola correu demais. E foi ali na J. Lobo. Pelo jeito, o Mineiro caiu ali também agora, André. É, John, o Mineiro tá caído ali. Provavelmente sentiu alguma coisa. Ou também deve estar sentindo desgaste, né? Desgaste físico por causa do forte calor que faz aqui na capital de Rondônia. O jogo é muito bom, viu, John? Aberto, chances de gols para os dois lados. E a gente vê um grande espetáculo aqui que os dois times proporcionam para a gente aqui no estádio Aloysio Ferreira. Saída de bola para a equipe do Real, Evandrizio. Diego Rosa está por ali, ó. Pelo jeito eles não querem chutão não, André. Agora sim. Viu que a marcação estava toda em cima ali e preferiu, né? Rifar a bola para frente. Bola jogada no meio na marcação. Quem está subindo sempre ali o Leleco. O Panda está em cima. Volta atrás com Alex Rocha. A equipe do Real vem tocando a bola. Passando pelo Batista. Gira a bola ali com o Mineiro. Acha na frente o Juninho. A marcação do Porto Velho está toda em cima. Rouba a bola. Toca com o Panda. Recupera a equipe do Porto Velho. Volta com o Sorbara. Atrás com o Júnior Porto. Na esquerda, Lucas Bala. Vem tocando. Joga na frente com o Cleito. Pede falta. Segue o jogo. Alex Rocha está nela. A marcação do Porto Velho toda em cima. Fica um jogo muito truncado agora, na verdade, né, André? O jogo fica truncado porque as duas equipes... Olha lá, foi falta agora em cima do... Do Batista. Do Batista, né? Camisa 10 do time do Real Ariquemes hoje ali. Esse congestionamento no meio de campo dá nisso, né, John? As duas equipes... Agora sim o Real Ariquemes começou a trocar mais essa bola no meio de campo. Isso é favorável para o time porque começa a funcionar o setor de criação, principalmente com o Mineiro, que está ditando o ritmo de jogo do Real Ariquemes. E as bolas aéreas do Real Ariquemes, como eu disse aqui no começo da transmissão, tem sido fundamental para que o Real Ariquemes possa levar perigo para o time do Porto Velho. E lá vai bola aérea de novo, Alex Rocha na bola, John. Tá por ali também o Leleco. A equipe do Real agora vem com a chance de gol. O Jonathan Tero vai autorizar a marcação toda ali da equipe do Porto Velho. Bola levantada, chega o Wellington. Tira dali, vai dar contra-ataque agora. Chega ali o Cleiton, a marcação está toda em cima dele. O Barão ganhou. Se deu bem, jogou para ninguém. Ô, Barão! O Wellington pega e já faz ali a ligação com o Queco, mas a bola correu demais, André. Correu demais, viu, John? Porto Velho precisa ter um pouco mais de paciência. Tá querendo o resultado dentro de casa. Precisa ter um pouco mais de paciência para trocar essa bola no meio de campo, para criar as jogadas e sair no contra-ataque. Tá indo muito no chutão. Se continuar desse jeito, vai dar bola de graça pro Real Ariquemes. Vem tocando a equipe do Real. Bola passando com o Juninho. Volta atrás com o Mineiro. Barão tá no meio. Gira na direita. Alex Rocha, levantamento para quem? Passou por ali. Chavão já está com ela. Lançou com o Emerson Bacas. Tentou dominar aqui, a bola correu. Mas que bela invertida aqui do Chavão para o Bacas, né, André? Foi uma bela investida, mas tinha a opção do meio de campo ali, viu, John? Tinha o Cleiton, tinha o Sorbara livre ali. Preferiu fazer essa ligação direta com o Emerson Bacas. Bola para o Real Ariquemes. Jogando ali pro Raí. Chavão chegou. Falta em cima do Raí.
Um jogo mais parado nesse segundo tempo, né? O Porto Velho tá indo mais nessa marcação muito pesada, um pouco mais individual, compacta, né? Mas tá fazendo muita falta, viu? Isso o Real de Quem está gostando, porque o primeiro gol do time na partida saiu assim de bola parada. E lá vai de novo o Barão para cobrança. E foi mais ou menos daí, André. Foi mais ou menos daí. Ai, a torcida do Real comemora. A torcida do Porto Velho, agora o coração fica... Né? É. Autorizou Jonathan Tero. Quem tá nela é o Juninho. Levantou pra quem? Tira dali, a bola sobra com o Chabão. Vai tentando sair no contra-ataque. O Barão vai levar cartão agora, André. Cartão amarelo pro Morosini. É isso? Barão, camisa 6, cartão amarelo. Falta em cima do Felipe Chavão. Porto Velho saia no contra-ataque. Cartão bem aplicado, John. Cartão agora ali pro Barão, número 6. Vem tocando Lucas Bala. Vai girando com o Eble aqui na direita. Tem Chavão. Aparece o Emerson Bacas. Ele prefere voltar atrás com o Maurício. Passamos dos 23 minutos desse segundo tempo. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. A invertida aqui do Júnior Porto. Com o Chavão, a bola correu demais. E tem bronca ali agora, ali. Professor Thiago Batizou dando bronca todo mundo ali. Tem bronca, ele tá pedindo. Não improvisa, não improvisa. Faz o que nós combinamos. E tá certinho ele, John. Sendo tocada a bola na direita ali com o Alex Rocha. Panda tá por ali na marcação. Lucas Bala também tocou na frente. Vem a equipe do Real Ariquemes. Vai jogar no meio com o Clayton. Pode dar contra-ataque agora. Tocou na frente. Tá impedido, John. Tava impedido já o Emerson Bacas. Se conseguisse passar, olha essa bola. Chegando a equipe do Porto Velho, Emerson Bacas, Evandrizio! Defende o goleirão do Porto Velho. Ô, André! Defesaça do Evandrizio, viu, John? E agora, parada para hidratação. Para os dois times, o Evandrizio caído ali, bela defesa, viu, do goleiro do Real Ariquemes. John, não é à toa, né, que esse cara, o Evandrizio, apesar de o nome dele ser muito diferente, ele não é diferente dentro de campo. Ele é daqueles goleiros que dá gosto de assistir, que dá gosto de ver, que dá uma segurança, claro, pro time em que ele está jogando. Como que é essa sensação? Isso você pode perguntar para o Morosini, para o Diego Rosa. Qual que é a sensação de olhar para o gol e ver o Evandrizio? Claro, é uma sensação de segurança. Porque o que ele pega, esse goleiro, não é brincadeira. Jogando muito, a campanha que ele fez até agora aqui no Campeonato Rondoniense foi sensacional. Assim também como o Wellington, né? O Wellington também é um grande goleiro no time do Porto Velho, mas o Evandrizio tem feito grandes partidas com a camisa do Real Ariquemes. Está de parabéns e bem servido de goleiro o Real Ariquemes, viu, John? Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. 26 minutos já jogados, né? Uma parada agora para uma aguinha, né? Aquela hidratação. Temperatura aqui na capital rondoniense, André? Temperatura agora deu uma... Caiu um grauzinho só, né? Mas não deixa de estar calor, né? 33 graus é a temperatura até aqui. Mas, claro, a sensação é demais. 33? A sensação tá... 33 graus. Olha o sol indo embora, ó. Tô falando. Isso é o que diz a meteorologia, né? Agora, a sensação... Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. É um sol, viu? Para cada um, né? Para cada um e pra sobra um. Ainda. Para levar para casa ainda. E que desconta a raiva diferente no rondoniense, né? É bem diferente. Ó, quem tá acompanhando com a gente, obrigado pelo carinho. Mas viu? Tá mais frio esse sol, né? Em vista do que a gente viu aqui no início da partida, tá bem mais frio. Não sei se tá muito frio, não. Não, em vista de quando começou a partida, né? O sol tá mais tranquilo.
Mas deixa de estar calor, né? É complicado. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Thiago Frota, nosso mano, nosso irmão. Tá com a gente na transmissão aqui. Estamos pela DJD também, pelo Ao Vivo Play. Nessa final. É o jogo 2, viu? É. Tem outro jogo semana que vem, André? Tomara que tenha, né, John? Não. Mas da final dessa... Ah, não tem. Então tem que terminar hoje. Tem que terminar hoje. Ah. Hoje um deles aqui vão carregar aquela taça ali, colocar debaixo do braço e ir embora pra casa. Bola vai recomeçar ali no Evandrizo, viu, John? Fez uma bela defesa, boa descida do time do Porto Velho. O Thiago Batizou que tá preparando pelo menos duas mexidas ali. Já já eu informo quem entra e quem sai no time do Porto Velho, John. Quem rei e quem rai, é? Exatamente, olha aí. Japa tá ali. Japa tá ali já no aquecimento. Esqueceu uma lã, né? A lã, com a camisa 25, já tá ali a postos. Já tá ali a posto, né? Pra poder entrar no time do Porto Velho. Bora lá, vai ter reposição da bola Hulk no gramado. O Evandrinho já tá por ali. O jogo vai voltar, né? Estão questionando ali, tem que ser na área, até não sei aonde. E a bola rola! Nesse jogão da final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, estamos já com 28 minutos desse segundo tempo. Acredito aí que vamos até os 50 minutos, 51, 52, né, André? É, mas pelo tempo que ficou parado aqui o jogo, acredito que vai uns 3 minutos, viu, Diogo? 3 a 4. É, o jogo não ficou muito tempo parado, não. Teve essas faltas aí, mas... para descontar, acho que 3 minutos está de bom tamanho para esse segundo tempo. Claro que ainda não acabou, né? O Anderson tá ligado com a gente, o Adalberto também, está em Brusque, Santa Catarina. Valdeir, Francisco, o Rafael tá perguntando, cadê o Alex, pô? John, tá... Essa é a pergunta dele aqui, ó. O Alex está suspenso, né? Tomou cartão amarelo no último jogo, no jogo de ida, e foi suspenso e, portanto, não está disputando essa segunda partida. John, olha aí, John. Não vai dar não, viu ali? Eu não consigo enxergar daqui quem que é. Não consigo enxergar daqui quem que é, John. Pelo jeito ele vai precisar de maca. Me e é o parece... Bacas tá ali, ó. É, o Bacas que tá ali mexendo. Massagista, né? É. Já pegou umas dicas já com o Dr. Serbino? É. E já fazendo atendimento ali. Quem que é? É o Mineiro, pelo jeito, aqui, rapaz. Mineiro? É. Mineiro. É, né? Mineiro com a camisa número 5 ali, tá? Recebendo atendimento do Bacas. Do Bacas. Bacana, né? Esse é o Fair Play, né? Fair Play, comenta, Fair Play, né? Fair Play. Roninho. Tá pronto ali pra entrar, vamos ver. Tá saindo ali o Mineiro com a camisa 5. É o Raimisson Mineiro. Já está saindo ali de campo Mineiro, carregado pela maca, com a ajuda do Emerson Bacas. É, parece que o Roninho ali voltou. O Mineiro falou, banco, não, viu? Professor, vou voltar. Não, isso aqui. Aí chegou ali o auxiliar do Odilon e falou assim, não, você vai entrar mesmo. Bem, então, agora Roninho. Sim a substituição, Roninho com a camisa 18, já em campo no lugar do Mineiro, camisa 5, saiu já, está sendo atendido ali pelo massagista do Real Ariquemes, John. Entra então, Roninho, número 18, com a camisa do Real Ariquemes no lugar do Mineiro. Tentava aqui o Cleiton, reclama muito ali, o banco de reserva do Porto Velho rouba a bola. Toca para o Emerson Bacas, Diego Rosa chega por ali. Disputa de bola normal, viu, John? John, olha lá. Cartão amarelo agora. Ih, cara, vermelho pro Alessandro. Treinador de goleiro ali, Alessandro Braga. Treinador de goleiro do time do Porto Velho, expulso de campo, viu, John? Alessandro, expulso então, o treinador de goleiros da equipe do Porto Velho. Vai ser acompanhado ali pelo quinto árbitro, né? É. Quarto e quinto árbitro. Vem tocando aqui o Barão. Encontrando o Raí na direita. Tocou ali. Na frente o Roninho. Chega o Embley.
o jogo fica mais disputado agora, né? É. Começa a ficar quente, né, John? O clima, mais, né? Quente. Já tá muito disputado, né? Fica mais quente agora. Mas eu acho que não é o tempo de esquentar a cabeça, né, John? O jogo tá sendo bem controlado. Pra mim, tomou a atitude correta o Jonathan. Se tá fugindo do controle dele, claro. Expulsão ali do Alessandro. Pronto, resolvido o problema. Tenta ali a equipe do Real Ariquemes. Vai sobrando com o Embley. Ele vai tentando sair. Ele recebe a falta do Roninho. O Maurício já vai fazer a cobrança. Segundo tempo. Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Por enquanto, um para a equipe do Porto Velho, um para a equipe do Real Ariquemes. Esse é o segundo jogo, André. Primeiro tempo foi 1-1. Primeiro jogo. Primeiro jogo. Primeiro jogo foi 1-1. Primeiro jogo. Tu falou primeiro tempo. Primeiro jogo foi 1-1. 1-1, primeiro jogo. E agora, nesse segundo jogo, está se repetindo o mesmo resultado. Até agora, a disputa está indo para os pênaltis, João. E olha o Real lá. Vem ali com vantagem. A bola agora no pé do Juninho. A marcação de falta novamente pela direita ali, André. O Real tá chegando com facilidade por aqui agora. Tá chegando pela ponta esquerda aqui junto com o Juninho. O Barão aparece ali também para fazer esse 1-2, essa tabelinha com ele. Felipe Chavão fez a falta e foi daquele mesmo lugar que saiu o gol de empate do Real Ariquemes. Barão, com certeza, vai levantar essa bola ali no miolo, bem perto ali do Wellington, que tá sendo essa jogada diferenciada do time do Real Ariquemes. Uma boa oportunidade para o time do Vale do Jamari, quem sabe virar a partida, John. Já está preparado ali o Japa. Giovanni Japa com a 13, já informa no lugar de quem, John. Enquanto isso, o Juninho está na bola ali na cobrança. O camisa 7 do Real vai levantar a bola na área. Segundo tempo, 34 minutos, quase 35. Jonathan Tero vai por ali agora conversar, tá tudo ok, deixa eu ver. Aguenta aí, sem empurrão. Vai autorizar Jonathan Tero. Final de campeonato. Esse é o jogo final. Real Ariquemes e Porto Velho autorizou. Bola levantada para quem? Tira dali, vai dar contra-ataque agora. Joga na frente aqui pro Emerson Bacas. Jogou com o Sorbara, não entendeu a jogada. Recupera a equipe do Real aqui a bola. Sai jogando. Tocando aqui à esquerda com o Barão. Achou o Juninho. A marcação ali do Maurício em cima dele. Juninho tentou aquele drible, aquela meia lua, que era muita lua, né? A bola correu demais, André. Substituição no Porto Velho. Sai Felipe Chavão com a 17 para a entrada do Japa com a camisa 13. Primeira mexida do time do Porto Velho. Felipe Chavão não jogou muito bem, viu, John? Hoje não foi um bom dia para o Chavão, né? Exatamente. Felipe Chavão não atuou muito bem. Portanto, Giovanni Japa, com a camisa 13, já em campo. Deve fazer a função ali um pouco mais de lateral, meio de campo, que ele joga também no meio de campo. É um jogador polivalente também, John. Vem a equipe do Porto Velho, tocando a bola já na esquerda ali com o Lucas Bala. A bola foi um pouquinho a mais para o Leleco, que tenta sair dali. Vai sobrando com o Júnior Porto. Já pega, joga no meio, Clayton. Em cima dele chega o Edson ali em cima, André. Falta marcada. Cartão bem aplicado para o Edson, viu? Deu uma chegada mais dura ali no Clayton. Jogo já retomado, John. Já achou aqui o Japa na direita. Vem o camisa número 13 na equipe do Porto Velho. A bola correu demais. Meio que tropeçou ali. E a bola correu, arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes, André. John, o time do Porto Velho tenta sair mais pro jogo, tenta encontrar o espaço, mas o Real Ariquemes está melhor nesse segundo tempo, viu? Troca mais essa posse de bola no meio de campo, tem mais essa articulação, essa engrenagem tem funcionado. O técnico Odilon fez teve uma boa conversa, né, com os jogadores no intervalo. Real Ariquemes voltou com outra atitude, não foi à toa que chegou ao gol de empate. Bola sendo jogada ali na frente com Emerson Bacas. Sorbala tá nela. Vai saindo no meio de dois, três ali. Agora joga no meio com o Clayton. Recebe na bola ali. O Emblem não deu. Raí volta, pega. Vai tocando ali no meio. Jogou pro Maurício.
Na marcação, Maurício jogou ali com 7. O Juninho vem. A gente já vê o cansaço físico, né? Dá pra ver aí os jogadores já, né, André? Acho que sentiu o Wembley, viu, John? Naquele lance ali, botou a mão atrás na coxa aqui. Não sei se sentiu, não sei se o Wembley vai parar o jogo ali. Pra pelo menos pedir atendimento. Não, vai continuar no jogo ali o Wembley. Time do Real Ariquemes tá tentando encontrar um espaçozinho ali e tá encontrando, viu, John? O time do Porto Velho tá dando muito mole pro Real Ariquemes. E o desgaste físico dos jogadores é perceptível, né? Esse calor à altura, calor muito forte que faz na capital de Rondônia, isso desgasta muito o jogador fisicamente, apesar do jogo ser bem pesado, né? Ser de decisão, John. Falta marcada para a equipe do Porto Velho. Diego Rosa está por ali. O Sorbara também. Aquela roda de amigos ali com o Jonathan Tera, né? É, o Sorbara fez cara de poucos amigos ali, viu, John? Eu nunca vi o Sorbara reclamar. Você já viu o Sorbara reclamar de alguma coisa? Muito pouco. Vem tocando a equipe do Porto Velho. Joga atrás ali o Japa com o Cleiton. Vai girando agora. Demorou para o Porto Velho fazer isso aqui nesse segundo tempo, né? O Real Ariquemes tomou conta do jogo. Tomou conta do segundo tempo até aqui, viu? É, teve mais essa posse de bola, tentou buscar mais os espaços, teve mais atitude. Olha lá. Olha o Emerson Baca, chutou de longe novamente. Tava pelo meio ali o Diego Rosa. Ih, sentiu o Wembley, viu, Diego? Banda tá por ali, já recebe, já tocou na frente. Para quem? Para ninguém, a bola tá sobrando no meio com o Roninho. Bola atrás ali com o Raí. Na marcação, o Raí estava em cima. O Sorbara voltou. Joga no meio com o Emerson Bacas. Ele quer jogo. Vem para a marcação. Bacas com ela. Todo mundo na marcação ali. O Wembley tenta a falta. Recupera o Edson Real. E Kimes vem no contra-ataque. Sorbara está no jogo. Falta. Sorbara reclama muito, André. Reclama muito. Nunca vi o Sorbara desse jeito, viu, John? Mas foi falta, assim do Sorbara, viu, John? O Jonathan tá falando assim. Pouco mais de calma que você fez a falta. Bem marcada pelo Jonathan Tero, John. O Wembley sentiu ali, viu? Tá caído. Não sei se vai dar pra ele. Cansaço deve tá batendo agora. Botou a mão na coxa ali. Já havia dito aqui que ele meteu a mão na coxa já algumas vezes dentro de campo, o Wembley. Vamos ver se ele vai continuar ali, John. E o Alan tá até agora ali no aquecimento, viu? Entrou só o Japa até agora no campo, e o Alan tá ali até agora no aquecimento. Agora sim, o Thiago batizou, que chamou o Alan, tirou o colete ali, já deve entrar no jogo já o Alan, John. Quem tá ali também agora, pelo jeito o Leleco, não vai dar mais pro Leleco também não, caiu ali, o cansaço físico, desgaste. É. E o Alan agora recebendo as instruções do professor Thiago Batizou, André. E o Vitão já está pronto para entrar ali com a camisa 13 no Real Ariquemes. João, Leleco deve sair. Tem substituição na equipe do Porto Velho, tem substituição na equipe do Real. Vem então aqui o número 13 no lugar do Leleco. Placar ali no condiz, mas teve algum errinho, tem problema. Na marcação aqui a gente já fez a anotação, né, André? Sim. E na equipe do Porto Velho? Na equipe do Porto Velho, Alan com a camisa... É isso, Alan? Com a camisa 25? Vamos ver só aqui. Conferir aqui. Vamos só confirmar agora aqui se é o Alan mesmo. E pelo jeito é o Wembley que vem, ó. Isso, o Wembley que, como eu disse, estava sentindo muito, né, ali. É o Felipe Assis, John. Felipe Assis. Com a 25, já em campo, para a saída do Wembley. Soprar a lã aqui para nós, deu tudo errado. Sopraram, é o, né? Felipe! Felipe Assis. Perdão à família do Felipe. Está assistindo com certeza a gente aqui no Ao Vivo Play. Para todo mundo, né? Para todo o planeta Terra. Quem está acompanhando com a gente, o João Paulo Savino. Forte abraço, obrigado pelo carinho aqui. Nessa tarde de futebol, é a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. A saída de bola ali. O Maurício não quis nem saber, mandou a bola, o chutão lá pra longe, André. É, os jogadores acho que começam já a se entregar, né, John? Querendo mesmo a cobrança de pênaltis. E pra pênalti, precisa ter perna pra isso. Acho que os jogadores estão se entregando já
para que esse título seja decidido nos pênaltis, John. Tentando a equipe do Real sair ali. Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho. Emerson Bacas. A falta já em cima dele ali. O número 13. O Vitão, rapaz. É. Tá na marcação. Emerson Bacas ali. E Vitão ali discutindo, viu? Bate boca entre os dois ali. O Jonathan Tero já tá tentando ali apaziguar as coisas. Falta pro time do Porto Velho cobrar. Panda na bola, John. Vai ser lançada a bola na área agora no gol do Evandris. Olha que imagem, André. Sensacional essa imagem, né? Sensacional essa imagem, né? Com o solzinho finalzinho desse de tarde, batendo aí agora. Finalzinho de tarde. Dá orgulho da nossa equipe, hein, John? Sensacional, uma equipe abençoada por Deus. Autorizou. Bola levantada na área para quem? Quem que sobe? No bate-rebate, sobrou ali com o Alex. A equipe do Porto Velho. Em cima ali, mas o arremesso... Ah, o que correu ali para pegar a bola, na verdade, Felipe. Mas a bola é arremesso do Alex, né? Isso. Para a equipe do Real Ariquemes. Alex cobrou. Cleiton tá nela. Jogou na frente pro Queco. Corre muito, mas a bola correu mais que ele, André. É, o time do Porto Velho tenta encontrar o espaçozinho, né? Quer jogo, viu, John? Quer jogo, o time do Porto Velho. Essa reposição de bola... quer essa reposição de bola mais rápida ali, viu? O time do Real Ariquemes começa a aceitar o empate, viu, John? Tá querendo mesmo pênalti o time de Ariquemes. Evandrizo nela. Reposição da bola, Hulk. No Aloysio Ferreira. Maurício subiu ali. A disputa entre Vitão e Emerson Bacas está esquentando aqui, André. Está esquentando, viu, John? Acho que precisa ter cabeça, viu? Precisa ter muita cabeça para conseguir manter o jogo tranquilo, né? O Jonathan Tero está ali para isso, para tentar apaziguar mais as coisas. Mas o clima começa a ficar mais tenso nesse finalzinho de jogo. Bola vai ser levantada na área novamente. Emerson Bacas agora nela. A zaga do Real tá toda ali fechada. É finalzinho de segundo tempo. Levantou para quem sobrou. Diego Rosa. Bola no bate, rebate Alex. Continua ali ainda em cima. Sobrou para quem? E o Jonathan Tera marca ali a pita, André. Marcou a falta, viu? Do Maurício ali. Falta de ataque. E o Evandrizio caiu agora ali, John. Evandrizio caído ali. Reclama. Muitos jogadores do Porto Velho ali querem jogo, na verdade, né? É. Um abraço para quem está acompanhando a gente aqui no Facebook. Quase 1000 pessoas, rapaz, em tempo real. Já chegamos aqui aos 45 minutos. Já levanta a placa. De quantos minutos aqui? Quantos? Quais os acréscimos, né? Já. No YouTube também quase 1000 pessoas. Muita gente ligado nesta... tarde de futebol, Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, é a final entre Porto Velho e a equipe do Real Ariquemes, repetindo a edição final de 2020, André. Repetindo, né, John? Indo para os pênaltis, né? Lá em Ariquemes, no ano passado, foi decidido nos 90 minutos mesmo, Porto Velho levou a melhor e aqui, já caminhando para o finalzinho de jogo, as duas equipes parecem... estar entregues, né? Querendo mesmo a cobrança de pênaltis aqui no estádio Aloysio Ferreira. E que, o que deixa essa final mais eletrizante, mais nervosa, né, John? Ô, Josué, tá com a gente. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Josué. Tá no bairro Ulisses Guimarães, aqui na capital, acompanhando a transmissão. Forte abraço para todos. Lá vem a equipe do Porto Velho. Felipe, Alex tá na marcação. Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho. Lucas Bala já pediu ali. Joga atrás com o Panda. Um pouquinho mais pelo meio aqui com Sorbara. Japa tá na direita. Já tocou para ele. Vai ter bola levantada na área. Jogou com o Bacas. Chega na marcação ali. O camisa 7, Juninho. Que tá correndo esse Juninho também. Primeiro e segundo jogo, né? Primeiro e segundo jogo, viu, John? Bom jogador esse do Real Ariquemes. Fez uma bela campanha também no campeonato estadual, John. O Felipe assistentava. Vem por ali. O Raí já roubou a bola.
Júnior Porto vem na marcação. Jonathan Tera disse que pode seguir, não foi falta não. Sorbara tá nela. Vem o Porto Velho nesse finalzinho de segundo tempo. Pra quem? Evandrizio. Bela defesa novamente. Sorbara cabeceou. Evandrizio novamente, André. Bela descida do time do Porto Velho, John. Lucas Bala conseguiu fazer o cruzamento ali. Evandrizio espalmou ela e na sequência Felipe Sorbara tentou de cabeça. A bola ficou leve e boa pro Evandrizio fazer a defesa, John. Reposição de bola. Já estamos já nos acréscimos, André. Já temos aí. Mais uns 3 minutos mais aí. Mais uns 3, né? 4 minutos. Não levantou ainda ali a placa. E a gente segue aqui no aguardo. Seguindo junto, já chegamos aqui a 48 minutos. Se terminar desse jeito, a disputa é nos pênaltis. É nos pênaltis e o Odilon já está mexendo, viu? A substituição no Real Ariquemes daqui a pouco. John Alisson está preparado para entrar. Bola com o Cleiton. Olha a equipe do Porto Velho. Bola jogada ali no meio. Tentou o Cleiton com o Keco. O Alex já recupera. Faz o lançamento na esquerda aqui com o Juninho. No mano a mano tá com o Maurício, que manda a bola pro Mato. Que o jogo, André? Jogo é de campeonato, jogo de decisão. Saindo Barão com a camisa 6. Pra entrada do Alisson, camisa 17. Está prontinho ali pra entrar. Barão que está deixando o campo ali, jogou muito o Barão, foi o responsável pelo cruzamento ali que gerou no empate do Real Ariquemes, jogou muito o Barão, viu, John? Arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes. Um abraço para todos que estão na internet com a gente, essa é a Fé TV. A geração de imagem direto do Aloysio Ferreira aqui pelo Ao Vivo Play. Nesse projeto, o doutor Heitor Costa, um forte abraço. Um abraço ao doutor Alexandre. Todos aí, viu? Tá de parabéns, a Fé TV chegou para ficar. A transmissão, já que nesse momento de pandemia, nesse período de pandemia, a torcida não poderia estar aqui presente, vibrando, torcendo em todos os jogos do campeonato. Então, a Fé TV acompanhou alguns jogos e nessa final, né, dando sequência, André. Mas com certeza ali tá acompanhando a gente aqui na Fé TV, né? E essas emoções, essa qualidade que a gente transmite é justamente pro torcedor para poder acompanhar mais de perto o seu time, viu, John? Fim de jogo! Final de jogo! A decisão do Campeonato Rondoniense de Futebol 2001 é nos pênaltis, André! Fala, gritar ali, John. Nos pênaltis, bom jogo. Bom jogo, viu, John? Nessa segunda partida dessa decisão do Campeonato Rondoniense. Primeiro tempo, Porto Velho foi melhor. Taticamente, fez 1-0 com Emerson Bacas. No segundo tempo, o empate veio logo no comecinho. Importante para o Real Ariquemes ganhar confiança e, claro, se manter dentro do jogo. Portanto, o time foi mais equilibrada, né? Um tempo de um tempo, outro tempo, outro time foi melhor. O time do Real Ariquemes no segundo tempo conseguiu segurar bem a equipe do Porto Velho. Foi bem na marcação e também no ataque. Portanto, cobranças de pênalti. E eu costumo dizer que pênalti não é loteria, né, John? Pênalti precisa ter muita cabeça para poder converter, ainda mais numa decisão de campeonato, né, John? Teremos aqui uma grande decisão por pênaltis. Aí o Evandrizio, goleiraço Evandrizio, fez uma excelente campanha. Está de parabéns o time do Real Ariquemes por ter esse goleiro. É uma segurança a mais para o time. E do outro lado o Wellington também está aí. O Wellington, os dois se cumprimentando ali. Bem legal isso, ó. Olha só. Se encontra bem legal isso. Essa imagem precisa ser registrada para mostrar que não tem rivalidade nenhuma. Rivalidade mesmo só dentro de campo. E claro, os dois goleiros precisam estar bem preparados para essa cobrança. Teremos uma grande disputa de goleiros e também nessa decisão do Campeonato Rondoniense, John. A final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2001 vai ser decidida nos pênaltis. É, meu povo, quem gosta de emoção aí? Tem muito torcedor aí ligado com a gente no Facebook, nas redes sociais, no YouTube, né?
Estamos aqui ao vivo no YouTube. Olha a taça aí, ó. Ô, André, olha essa taça aí. Que coisa linda, André. Bonita a taça, né, John? Vamos ver para onde que ela vai, né? Se vai para Ariquemes ou se vai ficar aqui ou em Porto Velho. Ou se fica em Porto Velho, né? Vai para Ariquemes ou fica em Porto Velho? Já pode colocar aí, na sua opinião. Alô, torcida do Real, alô, torcida do Porto Velho. Alô, torcida do Porto Velho, alô, torcida do Real. Já pode colocar aí. Para onde que essa taça vai? E aí, André? Ah, John, sem favorito, né? Aí você me deixa... O que já fizeram? Falaram da gente, né? Torce pra quem? Torce pra um, pro outro. Não. Gente, não. Os dois times merecem. Vale lembrar aqui, o André é um parceiro, um profissional de boca cheia. Eu tô falando aqui, é nesse momento que a gente tem que deixar bem claro. Durante o campeonato, a gente viajou pelo interior do estado. Nossos parceiros fomos muito bem recebidos, né, André? Exatamente. E o objetivo ali era fazer a narração, né? A transmissão. Para que todos pudessem acompanhar, né, pelo YouTube, pelo Facebook aqui da Fer TV. E a gente chega aqui nesse projeto do Ao Vivo Play junto com a Federação de Futebol do Estado de Rondônia, muito feliz, de verdade mesmo, sabe? Porque, para quem é que a gente torce? No domingo, você vai torcer para quem? No domingo tem as meninas do Real. Tem as meninas do Real e tem enfrentando a SMAC do Pará. O estado todo precisa torcer para as meninas Real do Real Ariquemes. Exatamente. Vão estar torcendo. É o futebol de Rondônia que está tá no cenário nacional, né? E a gente torce, claro, almeja que as meninas cresçam ainda mais. E hoje a gente deixa aberto aqui para você que é torcedor, está torcendo para o Porto Velho, está aí, ó, a equipe do professor Thiago Batizoco, que chegando já em... Essa qual a final do professor Thiago Batizoco? Sexta final. É muita final, é um dos técnicos que a gente tem que tirar o respeito e reconhecer e parabenizar pelo trabalho, a diretoria do Porto Velho e também a diretoria do Real Ariquemes, né? Exatamente. Tem feito uma excelente campanha o Real Ariquemes nesse campeonato, né? Dispensa comentários pelo goleiro que tem. O Raí também fez o belo campeonato, o Juninho, Alex. A diretoria também, do Real, parabéns a todos. Parabéns, né? De verdade. Isso é sensacional. Parabéns a todas as diretorias dos clubes que participaram. Exatamente. Aqui de Porto Velho. Isso. A equipe do Rondoniense, a equipe do Gênos. Interior. O Guaporé, que fez um excelente campeonato. A equipe do Ji-Paraná, União Cacoalense, que brigou até o final, né, na questão até no Tribunal Desportivo. Para que pudesse estar na final. Buscando ali o seu direito. Né? Então, teve toda uma participação muito coletiva. O estado todo está de parabéns. Um abraço a todos de Vilhena, Barcelona, né? A equipe que veio, que teve ano. O técnico, que infelizmente perdemos o Ionai da Luz. Ionai, fez um excelente técnico, trabalho. Consolidado, né, no futebol de Rondônia. Portanto, assim, tivemos grandes jogos, grandes equipes que disputaram esse campeonato rondoniense. E a gente vê hoje, numa disputa de pênaltis, não poderia ser melhor, né, John? Uma decisão de campeonato ser decidida nos pênaltis por duas grandes equipes que proporcionaram um bom futebol aqui no estádio Aloísio Ferreira. E o melhor, foi decidido dentro das quatro linhas. E o melhor, quem cobrar melhor, o goleiro que se sair melhor também, vai levar o título do campeonato rondoniense, John. E o Jonathan Tero, junto com toda a equipe hoje, foi bem o Jonathan Tero? Bem demais. Teve o jogo na mão, o Jonathan Tero está de parabéns. Não é à toa que é um árbitro destaque daqui do futebol de Rondônia. Está no cenário nacional. Esse ano já apitou jogos da Copa do Brasil. Jogo grande, viu, John? E já apitou jogos também da Série B do Campeonato Brasileiro. Está de parabéns o Jonathan Tero, até mesmo os auxiliares. E essa ideia da federação de ter dois árbitros aqui, um cuidando de cada banco de reservas, isso deu uma segurança a mais para o jogo e, claro, para o Jonathan Tero, para que a arbitragem de Rondônia possa crescer mais, para que ela seja bem vista. E o Jonathan Tero faz parte desse quadro da Federação. Valeu, Alexandre, também, né? Exatamente. Do Futebol do Norte, faz parte tá da equipe Tantero, da Federação. Grande árbitro, viu, Gil? Grande árbitro mesmo. Tem tudo para estar numa Série A de Campeonato Brasileiro e tem cacife para isso, mostrou essa capacidade, segurando esse jogo, tendo o controle do jogo numa final de campeonato rondoniense. Jonathan Tero e a Federação Rondoniense estão de parabéns pela arbitragem, viu, John? Bola! Rolou no primeiro tempo, 1-0 para o Porto Velho no primeiro tempo. Segundo tempo, o Real empatou. E agora,
Bola Hulk vai para o pênalti agora, que é patrocinadora. Se a gente lembrar aqui que a Bola Hulk é patrocinadora do Uniforme.com, J. Lobo, patrocinadora do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Tá aí, vamos ver o que, que vai ser decidido agora. Ali o Jonathan Tero já pegou a bola para a disputa de pênaltis, viu, John? Carlos Henrique está com a gente, Jorge Welles. O Adilson, parabéns pela homenagem, saudoso treinador Ionai da Luz. Muitos companheiros, né? A gente perde. Exatamente. O Ionai, senti muito nesse momento do Covid, a perda do Ionai, porque foi o momento em que eu convivi com ele. Na época, eu era setorista do Rondoniense, ele estava à frente como técnico. O time ia disputar a Copa do Brasil e eu tive essa convivência diária com o Ionai da Luz. A gente conversava bastante sobre o time, enfim. Então o Ionai da Luz representa muito para o futebol de Rondônia, viu, John? Foi uma grande perda do futebol rondoniense, o Ionai da Luz, o baiano Ionai da Luz, que com certeza deixa saudades, viu, John? E merece sim uma homenagem. Grande técnico Ionai da Luz, que foi campeão com o CFA rondoniense em 2002, aquele grande time que tinha o CFA, John. 1-1 no primeiro jogo, 1-1 no segundo jogo, e agora? Pênalti. Agora, final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, vai ser disputada nos pênaltis, André. Quem tiver mais cabeça vai levar melhor, John. Pênalti não é loteria, na minha opinião, né? Pra muita gente é loteria. Raí Mariano, bora, John. Ô, Raí, um abraço pro meu povo, todo o nosso povo que tá acompanhando a transmissão em Cacoal, Jiparaná. Um abraço pra todos do Jiparaná, né, André? Jiparaná, né, que mandou o jogo em Presidente Médici também. Tivemos que ir pra lá, né, John? Portanto, o time do Jiparaná, que tem 10 títulos do Campeonato Rondoniense, tradicionalíssimo Jiparaná, está de parabéns também, porque mesmo aos trancos e barrancos, mesmo com as dificuldades, né, John, que a pandemia também causou, e pelas dificuldades financeiras que tem em cada clube, o time do Jiparaná conseguiu disputar o Campeonato Rondoniense. Parabéns a todas as equipes, John, que disputaram. Está ali o Jonathan Tero. O Raí também, o Júnior Porto. Pelo jeito vai ser a cobrança. É do outro lado aqui. Do lado direito vai ser a cobrança. E Porto Velho inicia, viu, John? Porto Velho inicia as cobranças. Que jogo é esse? O Raí tá dizendo, sou União Cacoalense, mas minha torcida vai pro Real Ariquemes. É, a torcida toda acompanhando a gente nessa tarde aqui. O Carlos tá ligado, o Wanderson Adilson. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Agora é a final. Agora temos mais alguns minutos. Pelo jeito, a primeira cobrança ali, André. Felipe Sorbara na bola, Porto Velho inicia, John. Felipe Sorbara, por ali o Jonathan Tero com os dois goleiros, conversando com o Evandrizio e também com o Wellington. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Jogão de bola para você, direto do Aloysio Ferreira. Quem começa a cobrança é a equipe do Porto Velho. Sorbara tá no gol. Do outro lado tem Evandrizio. Jonathan Tero autorizou. O Porto Velho começa a cobrança. Gol! Porto Velho começa bem, André. Começa bem, né? Pênalti bom é aquele que entra. Felipe Sorbara, bola para um lado, goleiro para o outro, bateu bem. 1-0 Porto Velho, John.
Vai agora o Raí, André. Só para registrar a presença do prefeito, vice-prefeito e governador do estado de Rondônia no estádio Aloysio Ferreira. John. Marcos Rocha, Maurício Carvalho, vice-prefeito, e Hildon Chaves, prefeito de Porto Velho, marcando presença no estádio Aloysio Ferreira, acompanhando essa final de campeonato. John. Quanto isso, vem o Raí. A torcida do Real, a torcida do Porto Velho toda. Na emoção, na transmissão. Que boa hora pra chegar, hein? Que boa hora pra chegar, hein, John? Raí pra cobrança. No gol tem o Wellington. Autorizou Raí. Na cobrança, Jonathan Terra autorizou. Raí partiu, chutou! Pra fora! Pra fora, o Raí perde a penalidade, perde a cobrança, André! Pra fora e muito fora, né? Toda tranquilidade, toda frieza. O Wellington acabou acertando o canto ali, mas tirou muito do gol. O Raí foi pra fora, chance perdida pro time do Real Ariquemes. Segue 1-0 Porto Velho. Keco vai pra cobrança, John. Vem, Keco! A torcida do Real tá com a gente, a torcida do Porto Velho tá na transmissão. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Vai autorizar Jonathan Terro, no gol tá o Evandrizio. Keco vai nela. Chutou! Gol! Keco, o cubano artilheiro, faz o dever de casa, André. De novo, John. Bela cobrança do Keco. Bem batida a bola. Goleiro para um lado, bola para o outro. Keco converteu. 2-0 Porto Velho. Vai Batista, camisa 10 do Real Ariquemes, para a cobrança agora. Batista, camisa 10 da equipe do Real. No gol, o Wellington. A equipe do Real Ariquemes vem para sua terceira cobrança. Jonathan Terra autorizou, Batista tá nela. No gol tem o Wellington, chutou! Gol! Que estilo, que frieza, do Batista! Que frieza, John. Que frieza do Batista agora, diminuindo essa vantagem do Porto Velho. 2-1 agora, no meio. Cobrança no meio, John. Abrindo então. Ô, André. Panda pra bola, camisa 8 do Panda Porto pra Velho. Bola. Panda. Essa é a terceira cobrança do terceira Porto Velho. Terceira cobrança, viu, John? Porto Velho sempre inicia a cobrança. Eu falando terceira antes, né? Essa aqui é a terceira. Por ali tá Evandrizio. O Evandrizio foi ali na bola, o Panda só aguardou. Panda é experiente, né? Experiente Panda, né? Tarde. Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2001, jogão direto do Aloysio Ferreira. Muita gente está com a gente. Muita gente está com a gente. Muita torcida com a gente na transmissão. Autorizou o Panda. Autorizou o Jonathan Terro. Panda está nela. No gol tem Evandrizio. Partiu, chutou! Que frieza do Panda também. Que frieza. Gol! Bola bem batida, vai cumprimentar ali o Panda, o Evandrizio, porque sabe que é um bom goleiro, sabe da qualidade do Evandrizio. 3-1 agora para o time do Porto Velho, John. E agora sim a equipe do Real vem. E tem um detalhe, Diego Rosa vai para a cobrança. Se o Real Ariquemes errar, título para o Porto Velho, John. Não, tem mais cobrança ainda, não tem? Mais cobrança, mas o Real Ariquemes não consegue chegar. Vamos aguardar aqui. Autorizou Jonathan Terro. O Wellington tá no gol. Chutou! Gol! Estilo, bola para um lado, goleiro para o outro. Bola para um lado, goleiro para o outro. Bem batida essa cobrança do Diego Rosa. Peço perdão, porque ainda tem chance assim o Real, viu, John? É essa rodada agora. Se o Porto Velho converter e o Real de Quemes errar, aí sim, título para o Porto Velho. Vem agora. Essa é a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Lucas Bala,
Lateral do Porto Velho vai para a cobrança, John. Lucas Bala tá nela. No gol tem Evandrizio. A disputa é nos pênaltis, André. E que jogão é esse, hein? Essa já virou, na verdade, as duas equipes, né? Uma rivalidade, né? Já virou uma rivalidade, né, John? Lucas Bala para cobrança. Autorizou Jonathan Tero. No gol tem Evandrizio. Lucas Bala. Final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Partiu Bala. Gol! Essa é a quarta cobrança, né? Quarta cobrança, então, convertida para o time do Porto Velho, Lucas Bala. John, o Evandrizio é um excelente goleiro. Fez uma bela campanha, mas até agora não acertou um canto nessa cobrança de pênalti, viu, John? Não pode errar agora. Quem o Real tá Ariquemes. Quem está ali é o 17, que entrou no segundo tempo no time do Real Ariquemes, Alisson. O Alisson não pode errar. Se errar, título para o Porto Velho, John. É a final do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. A transmissão feita aqui pelo Ao Vivo Play, direto do estado de Rondônia, autorizou. O Elton no gol, chutou! Gol! Gol do Real Ariquemes. Continua Alisson, na briga. Bateu e bateu bem, viu? É. Que ironia. Olha quem vai decidir o jogo, John. Emerson Bacas. É. Jogador que tem sido decisivo nos últimos três jogos do Porto Velho. Fez o gol aqui de fora da área. Grande jogador, Emerson Bacas. Vai para a cobrança se converter título para o Porto Velho, John. Quinta cobrança. O título do Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Está nos pés de Emerson Bacas. O Porto Velho pode levantar a taça se o Bacas fizer, André. Autorizou Jonathan Tero. No gol tem Evandrizio. Emerson Bacas nela. Partiu, chutou! Grita gol, grita gol, grita gol, grita gol, grita gol, grita gol! É campeão! O Porto Velho é campeão rondoniense de futebol 2021, André! Parabéns ao time do Porto Velho, Emerson Bacas decidiu o jogo, Evandrizio quase faz a defesa para as lágrimas do Wembley, que chegou ao Porto Velho praticamente no meio da temporada, para a festa da torcida do Porto Velho, para a festa dos jogadores. Porto Velho, parabéns! Pela segunda vez consecutiva, campeão rondoniense de futebol, John. O Porto Velho é campeão rondoniense de futebol 2021! O Ariel chora muito, ó. O Ariel e o Júnior Porto também, John. Se acaba em choro o Júnior Porto, John. Júnior Porto também, emocionado. Ó, o Thiago batizou. Sensacional. Lembrando que quantas esse, que ele já lembrando levantou? Que esse não é, John, não é a taça oficial, tá? Essa é a taça do ano passado. Essa é a do ano passado, essa ele trouxe. É do ano passado. Essa outra taça ainda vai ser entregue, a taça de 2021. Mas parabéns à equipe do Real Ariquemes. Parabéns, excelente campanha do time de Ariquemes. Parabéns! Parabéns ao Real Ariquemes. A torcida do Real Ariquemes. Parabéns ao Chico Pinheiro, presidente. Joséão, toda a equipe. Todos que estiveram juntos. Então, de parabéns. A diretoria do Porto Velho. Um abraço ao Lucas. Junto com toda a equipe, né? Fez um trabalho, um excelente trabalho, né? Sensacional. Um abraço a todos os clubes. 2022 segue. Aí os dois xerifão, ó. Os dois, né? Maurício e Júnior Porto, essa dupla de zaga. É campeão. É. Chega por ali o Chavão.
urra ali de felicidade, né, John? O time do Porto Velho. Uma disputa decidida nos pênaltis. Uma disputa anormal, André. Anormal. E pelo que as equipes representaram, né, John? Pelo que fizeram dentro de campo, decidido nas quatro linhas, jogo limpo, sem discussão. Olha aí o Maurício. Olha aí o Maurício. Vai dizendo que ama alguém, não consegui fazer... Ama a esposa. É a esposa. Fiz assim a leitura labial. Nesse momento ali, ó. Estão pagando promessa. Nesse momento, os dois goleiros, o Guilherme. Os dois goleiros, exatamente. Guilherme, né? O Alessandro Rodrigo, também está ali. O Rodrigo. É o Guilherme e o Wellington. E o Wellington, é isso. Os dois goleiros aí do Porto Velho. O Guilherme, que não até agora não teve uma atuação, né? Cara, deixa eu falar do Guilherme aqui. A gente vem nessas transmissões vendo o comportamento de muita gente. No último jogo em Ariquemes, a gente vê ali aquele clima do Real Ariquemes. E a gente precisa lembrar disso. Exatamente. Aquele clima de harmonia, de seriedade, de trabalho. E aqui hoje também não é diferente. Hoje temos aqui o Guilherme, junto com ali, participou da competição. Não teve oportunidade, como você diz, mas esteve junto também. Né? Esteve junto. Então, isso na equipe mostra, do Porto Velho, na equipe do Real. Isso mostra que é uma disputa entre goleiros sadia. Que é uma disputa que um reconhece o momento do outro. O Wellington vive um momento muito especial na vida dele. Campeão consecutivamente duas vezes pela equipe do Porto Velho. E o Wellington agora. E o Guilherme entende isso. E está ali o Dida. O Dida. O Dida, que é um grande goleiro, está com a camisa do Real Ariquemes ali. Dida, que foi um dos grandes goleiros daqui do tá futebol o Barão, de Rondônia. Está ali o Barão. Está, né? Ali também o Vitão. Essa também. Galera que então, jogou muito. Essa galera jogou muito do Real Parabéns Ariquemes. Ao professor Parabéns. Odilon. Parabéns. Parabéns a todos do Real Ariquemes. Josiel, parabéns, né, pela receptividade, John, pelo carinho sempre. Neste momento, o governador Marcos Rocha e o prefeito e vice-prefeito de Porto Velho, junto Maurício com, Carvalho e Hildon Chaves. Junto com o nosso querido Jobson da Sejucel. Exatamente, né? O Jobson da Sejucel. Cumprimentar ali. Jogador por jogador, viu, John? Do Real. Está ali o Evandrizio sendo cumprimentado. Está aí a taça. Está por ali o Fabrício, competentíssimo. Deixa eu mandar um abraço aqui para essa equipe da federação. O Leandro, a Anne, o Almir, né, o Fabrício, seu Levi. Estão de parabéns. Uma equipe competente. Doutor Heitor Costa, parabéns por tudo aí, né? E uma final dessa, uma competição dessa, é sensacional, né? Então a gente deixa aqui, é muito, muito bacana a gente ver uma competição nesse ritmo, nessa pegada, né? Parabéns a todos da Federação Rondoniense de Futebol 2021. Da Federação Rondonense de Futebol e todos que participaram do campeonato em 2021, né, André? Exatamente, John. Tá aí o Felipe Chavão, não fez uma grande partida, mas claro, ajudou para que a equipe pudesse chegar ao título. Tá ali o Índio também, que não entrou no decorrer da partida, mas é um grande jogador. Portanto, o time do Porto Velho tá de parabéns pelo título. Tô vendo muitas lágrimas ali, viu, John? Muitos jogadores emocionados realmente com esse título do Porto Velho. Parabéns também a doutora Alessandra, Thiago Marques, doutor Serbino também. Grandes profissionais que apoiam realmente o futebol de Rondônia, viu, John? Não deixa ninguém na mão, esses profissionais excelentes da Companhia do Movimento, do Instituto do Joelho. Portanto, essas duas instituições apoiadoras firmes do futebol de Rondônia, não só daqui de Porto Velho, mas de Rondônia, estão de parabéns também. Estão ali do lado do Porto Velho, apoiam o Porto Velho nisso, mas são grandes profissionais que ajudam na reabilitação muscular de jogadores, na recuperação de lesão, enfim. Profissionais competentíssimos, esses três, doutora Alessandra, Thiago Marques e também o doutor Serbino, e claro, toda a equipe da Companhia do Movimento e do Instituto do Joelho estão de parabéns, viu, John? Estão de parabéns mesmo. Sensacional! A torcida que esteve com a gente na internet, vocês foram demais. Parabéns, viu? A você que esteve no YouTube, no Facebook. Parabéns de verdade. Parabéns a você que gosta do esporte. Parabéns para você que incentiva o esporte. O esporte tira pessoas das drogas, o esporte
ele sendo praticado com ordem e decência, ele traz aí uma postura de vida, uma mudança de vida para um menino, para uma menina que tem um sonho de ser jogadora de futebol. João, oi, André. Você já viu? Olha o Pedrinho ali entrevistando. Pedrinho Boiadeiro. Pedrinho! Pedrinho é benção, né? Grande cara? Abraço. Benção demais, Pedrinho. John, você já viu o Felipe Sorbara sorrir? Você nunca viu? Eu tô Poucas vendo agora. Vezes. Nesse momento que eu tô vendo daqui de cima, Felipe Sorbara rindo, cara. Que imagem inédita, né? Nunca vi. O Felipe Sorbara, que é seríssimo, né, dentro de campo, joga muito também, bom jogador de meio de campo ali do time do Porto Velho. Felipe Sorbara tá ali, claro, não é para menos, né? Título do Campeonato Rondoniense pela segunda vez consecutiva. Olha ali o Felipe Sorbara abraçando o Wellington ali agora. Olha o Serbino aí. Feliz da vida, doutor Serbino. É a festa da equipe do Porto Velho, campeão rondoniense de futebol 2020. Toda a cerimônia. Campeão ali. Rondoniense de futebol 2021. João. Nesse momento aqui, David, pede para mostrar ali, pede pro dos dois, enquanto a gente mostra aqui o Thiago Batizoco e o Maranhão, presidente do clube, se abraçando, chorando ali. Pede para mostrar lá a equipe do Real, nesse momento ali. Professora Dilon, agradecendo a todos. Né? E a gente passa agora. Parabéns ao time do Real, viu, John? Alex não pôde jogar, fez muita falta no jogo. Dadai também fez muita falta, não pôde jogar porque foi expulso no primeiro jogo. Mas de parabéns à equipe do Real Ariquemes, viu, John? E a cerimônia de entrega agora ali, de medalhas, de troféus também, está sendo feita. Tá aí. Nesse momento, a arbitragem. Parabéns, uma arbitragem. Nesse momento ali, a festa da equipe do Porto Velho. A gente passa ao Fabrício. Fabrício, o protocolo seguindo de premiação. Tá aí as imagens. Mostra ali o David. A presença do prefeito municipal, prefeito da cidade de Porto Velho, a presença do governador do estado de Rondônia. Nesse momento, a arbitragem esteve atuando nesse jogão, nessa final. Uma final eletrizante, uma final que a gente tem que tirar assim um pouquinho, não é mais do que o chapéu, né? Tirar aquela tensão, que a gente fica nervoso. Uma final disputada nos pênaltis. Está de parabéns todos que estiveram à frente desse jogo. Governador do estado, prefeito municipal, a cerimônia de entrega nesse momento, a premiação. Parabéns, Jonathan Tero, toda a equipe, fizeram um belíssimo trabalho. Nesse momento, a equipe do Real Ariquemes, os guerreiros do Real Ariquemes. Subindo para receber sua medalha. Foi jogão, jogaram demais. Jogaram demais, viu, João? Tá aí, os jogadores, um abraço a todos que estão na internet acompanhando essa transmissão. É o Campeonato Rondoniense de Futebol 2021. Depois de um bom tempo, um bom período, chegando ao final hoje. Nesse período de pandemia, tá aí. Natal, vice-presidente da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, Ana, toda a equipe. O Luan, da equipe do Real. O Ronald, os guerreiros de Ariquemes. Recebendo
A medalha tá aí, o Evandrizio. Que catou o Evandrizio hoje, hein? Jogou muito, Evandrizio. Jogou demais, fez um excelente campeonato. Belíssima campanha do goleiro Evandrizio, do Real Ariquemes. Bem servido de goleiro, viu? Parabéns. Tá aí o governador do estado de Rondônia presente na transmissão. Na internet, no YouTube, no Facebook, muita gente, que bacana, viu? E a Federação Rondoniense de Futebol, nesse período de pandemia, lançou a Fer TV. E a gente vai aqui concluindo nossos trabalhos, André. Com o final do campeonato, a gente agradece a todos, né, que estiveram aí nas transmissões. Um abraço para todos da MEC, né, de Cacoal, né? Um abraço para toda a nossa galera de Cacoal, que transmitiram também, fizeram um belíssimo trabalho. Um abraço para os meus amigos, companheiros, meus irmãos. Deus abençoe a todos aí. E por todo o estado de Rondônia teve transmissão. 2021. Porto Velho Esporte Clube. Levantando a taça pelo segundo ano consecutivo. E uma final acirrada, disputadíssima. Pelo segundo ano, a equipe do Real Ariquemes e a equipe do Porto Velho chegando à final. Um jogo eletrizante. Semana passada, em Ariquemes, foi sensacional. Muita raça. Raça foi o que não faltou, né, para as duas equipes, né, André? Nada, não faltou nada. Disputa dentro de campo foi sadia, claro, teve alguns atritos, mas é normal de decisão. As duas equipes, Porto Velho e Real Ariquemes, estão de parabéns, fizeram jus para que uma final pudesse ser jogada limpa, decidida no futebol dentro das quatro linhas. E hoje foi isso, né? Chegamos à final, de uma final onde não poderia ser diferente, nos pênaltis. Nos pênaltis, disputada nos pênaltis, e a gente está aqui, ó, feliz demais com essa grande final. O futebol do estado ganha com isso, ganha muito. Tá aí a taça, André. Bonita taça, hein? Campeonato rondoniense. Parabéns ao presidente, doutor Heitor Costa, pelo excelente campeonato rondoniense, bem disputado a cada ano. Futebol de Rondônia crescendo, graças a essa federação. John. Presente nosso querido Jobson Bandeira, da Sejucel, parceiro, companheiro, fazendo um excelente trabalho. E lá vem a equipe do Porto Velho, André, para receber a medalha e também levantar a taça. Levantar a taça pela segunda vez consecutiva, né? Pelo segundo ano consecutivo, 2020 e 2021. Parabéns ao time do Porto Velho, mereceu pelo futebol que mostrou. Hoje tem sucrilho. O Ariel ali fazendo o gesto de três, né? Três títulos do Campeonato Rondoniense. O Ariel, seguidos, grande, né? Jogador do time. O Ariel é seguido, né? Seguido. É. Confirma aí, Ariel. O Ariel pelo Vilhenense, duas vezes pelo Porto Velho. Agora a festa da torcida e também dos jogadores do Porto Velho. Lá vem o capitão Júnior Porto, puxando o bonde. Garoto, sucrilho. E eles estão com o radinho deles ali, ele com a caixinha ali na altura, né? É. Olha o sonzão aí, ó. É. É. Ó. Valeu, moleque Júnior. Tá aí o capitão Júnior Porto. Eu já sabia. Quando é promessa, não tem jeito. Tá aí, Júnior Porto. Maurício. Manda, Ariel. A equipe do Porto Velho. Wembley. Toda a equipe perfilada aí para levantar a taça. O Índio tá por aí, ó.
Japa tirando uma selfie. Campeonato Rondoniense de Futebol 2021 chega na final. E o Porto Velho Esporte Clube levantando a taça pelo segundo ano consecutivo, em 3 anos de história, representando a cidade de Porto Velho. Tá aí o Maurício. Parabéns, Panda. Parabéns, Queco. Fez o gol de empate na primeira partida. Cleiton também. Chavão. Sorbara. Toda essa equipe está de parabéns. Comissão técnica do Porto Velho Esporte Clube. Dá um sorriso aí, ô Sorbara. Primeira vez que eu vi o André Sorbara dizendo que o Sorbara não, tem nenhum, não deu nenhum sorriso no jogo. Primeira vez o Sorbara. Aí o Lucas tá Bala. O Arão. O Arão de Porto Velho. A todos que estiveram com a gente no YouTube e no Facebook, a gente dá sequência aqui nessa cerimônia de premiação. E parabenizando a todos. A todos que investem, ofertam. Juntos aí, olha a imagem. A família do professor Thiago Batizuco chegando ao estádio. Né? Isso. Olha o Zion ali, ó. Zion vai levantar a taça. Teve bolo esses dias pro Zion. E o Zion vem levantar a taça com toda a família. Maurício, Chapão. Deixa eu agradecer aqui, André. Essa equipe nossa da transmissão foi sensacional hoje, sabe? Desde as 7 da manhã a gente aqui para levar. Tá aí, Jeanderson Maranhão, o nome dele, presidente e fundador do Porto Velho Esporte Clube. Esse baixinho aí já chorou, hein, bicho? Lutou, você é um guerreiro. Vai chorar, vai chorar. Ó. Parabéns a todos os presidentes de todas as equipes. Seu Geraldo também, mordomo do time do Porto Velho. Olha o Geraldão. Olha o Geraldão, tá lá ó, no meio. Goleirão Wellington, presente nessa cerimônia. Governador do estado de Rondônia também, o prefeito do município de Porto Velho. Porto Velho, doutor Hildon Chaves. O governador Marcos Rocha. Ali a Ana, representando a federação junto com o vice-presidente da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, o senhor Natal, presente. E o Jobson, todos da Sejucel aqui. Parabéns ao Jair, Alexandre Braga, treinador de goleiros do time do Porto Velho. Thiago Marques, parabéns também, fisioterapeuta do time do Porto Velho e da Companhia do Movimento. Olha o Zaio aí, ó. Parabéns, Thiago Batizuco, mais uma vez se consagrando campeão. Olha esse polaco aí levantando, olha, recebendo a medalha agora ali do Natal, Zaio. Junto com o professor técnico Thiago Batizuco. Parabéns, Thiago Batizuco. Que história tem o Thiago Batizuco no futebol no estado, né? Doutor Servino, parabéns. Toda a equipe do Instituto do Joelho e da Companhia do Movimento. Tá ali! Deixa eu mandar um abraço aqui pro Diego, tá ali fazendo parte. Olha o Hélio, tá aí. Como é esse campeão? Arrasta pra cima, pô. Vem ser feliz. Tá aí o Wellington. Arrasta pra cima. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Diego, que faz parte da comissão do governador, ajudou a gente aqui nesse trabalho. Viu, Diego? Um abraço pro Diegão, presente. Deus te abençoe mais e mais. Uma equipe aqui. Leandro, nosso querido irmão Leandro, fotógrafo, presente nessa competição, nesse momento, Natal. É, vai levar agora a taça para a equipe do Porto Velho. Tá ali esperando o Júnior Porto, capitão. 2020 já levantou, 2021 vai se repetindo. Porto Velho, campeão no futebol no estado de Rondônia no ano de 2021. Parabéns a toda a comissão, a toda a diretoria,
Porto Velho Esporte Clube, fazendo história no futebol do estado. Levanta a taça, hoje tem sucrilho. Hoje tem sucrilho, Júlio Porto. Tá de parabéns. Porto Velho Esporte Clube, campeão rondoniense no futebol do estado de Rondônia. Parabéns a todos os atletas da equipe do Porto Velho. Parabéns a todos que abrilhantaram essa competição. A você, esportista, que esteve junto com a gente durante todo o campeonato. Agora tem aqui queima de fogos. Merecidamente, André. Merecidamente, André. Confesso, estou arrepiado. Sensacional. Parabéns, equipe do Porto Velho, equipe do Real Ariquemes. A todos, equipe do Guaporé, de Paraná, Barcelona, vamos lembrando todos aqui. Guaporé, de Paraná, Real Ariquemes, Genos, Rondoniense. Parabéns a todos. O esporte é isso, é emoção. É emoção demais. Parabéns a todos. Tá aí, as duas taças. Meu amor, eu te amo ali. Olha o queco cubano ali, ó. Tá aí agora posando pra foto. Presente também na cerimônia, deputado Eider Brasil, representando a Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia. Parabéns a todos. Vice-prefeito Porto Velho, Maurício Carvalho, pelo segundo ano. O Porto Velho conquista o título no futebol profissional no estado de Rondônia. São mais de 500 mil pessoas na capital Porto Velho. 3 anos, quase 4 anos de história. Tá aí, Maurício. E eu quero aqui deixar um abraço ao Josiel. Competentíssimo, sem palavras para falar de tudo. Uma receptividade quando estamos em Ariquemes e virou nosso amigo, nosso irmão. Excelente profissional à frente de todo o marketing da equipe do Real Ariquemes. E domingo tem as meninas do Real Ariquemes representando o estado de Rondônia no Pará. E esse jogo vale mais do que nunca. Aí! Fala aí, professor Tiago Batizuco, fala pro povo que tá em casa. Toda honra e toda glória seja dada a Deus. Deus é bom, Deus é bom. Obrigado. Parabéns, professor Tiago Batizuco. Sensacional, um abraço para toda a família. Uma história no futebol. Muitos títulos. É competência que se fala, né, André? Seriedade. Tudo isso fez com que o Porto Velho almejasse lugares mais altos, né? Um projeto que saiu do papel e que se tornou realidade, que era um sonho, que hoje está aí sendo campeão pela segunda vez consecutiva. Porto Velho Esporte Clube. Olha o seu Geraldo ali, ó. E começou como 14 bis, né? 14 bis. 14 bis, e hoje está aí, ó. Oi, Geraldão! Geraldão tá ali, ó. Todo feliz. Deixa eu parabenizar aqui. Joanã esteve na transmissão. Chefe de transmissão. Ó, Rosinha. Parabéns a Rosinha, faz parte dessa equipe. Maranhão tá chorando lá. Tem que virar pra cá pra gente pegar. Não tem como pegar lá não, Maranhão. Deixa eu agradecer aqui a essa equipe que esteve com a gente hoje. DJD Produções, ao vivo Play. Joanã esteve como chefe de transmissão. Um abraço ao David, diretor de corte, fantástico. Josiel esteve no áudio. Nosso operador de grua, hoje o Daniel. O Jefferson esteve ali, está na câmera ali também. Roberval, o Leandro, Melk e o Andrezão aqui. O André, você esteve demais aqui, né? Eu que agradeço. Eu quero te agradecer. Tu é competentíssimo. Essa oportunidade. Você faz um trabalho brilhante. E é tão gostoso acreditar nas pessoas, é tão bom acreditar. E a gente acredita tanto no seu trabalho.
Você é hoje referência aqui. Parabéns a todos. Tá ali o Maranhão? Mira no Maranhão lá. Tá conversando ali? E a gente vai receber aqui, dentro dos estúdios, o campeão do futebol no estado de Rondônia no ano de 2020, também 2021. A gente não tem câmera aqui, não. Parabéns. Né? Tá aqui. A gente não colocou câmera na cabine aqui, mas as emoções vêm aí do gramado. Professor, deixe sua palavra aqui. Seja bem-vindo na nossa cabine aqui. Obrigado, John John. Parabéns pelo campeonato que vocês fizeram, as transmissões. Parabéns à federação. Parabéns ao Real Ariquemes. Todos os jogos contra o Real sempre difícil. Em nome do Alex, do Dadai, uns caras que eu gosto muito, mineiro. Foi uma grande final. Parabéns ao trio de arbitragem. Foi uma grande festa. E é história, né? História, primeiro clube da capital a ser bicampeão seguido. E eu acho que eu sou o primeiro treinador a ser tricampeão. E é pra glória de Deus. Seguido. O que não me destruiu, me fortaleceu. Pra glória de Deus. Obrigado por tudo, irmão. Parabéns a toda a sua comissão. Parabéns a todos. Tá aí, ó. Campeão rondoniense de futebol 2021. E a gente vai encerrando a nossa transmissão. Parabenizando a todos. E essa frase é forte, né? O que não me destrói, me fortalece. Né? Parabéns. A gente conhece sua história, a gente conhece a história do nosso povo que luta, vibra todos os dias aqui no futebol do estado de Rondônia. E o crescimento profissional de cada um é a alegria de todos. Né? Você hoje é uma referência como esportista, como quem conhece a sua história sabe que de fisioterapeuta partiu ali sendo o técnico mais campeão no estado de Rondônia. Então, o temor a Deus, quando se serve a Deus, então a gente fica muito feliz aqui. Você representa um leque de pessoas hoje, né, que estão no anonimato, no dia a dia ali, com escolinhas de futebol, servindo, fazendo trabalho, tirando crianças de rua, colocando o sonho, né, de dentro do coração de um menino, de uma menina, para ser jogador de futebol. Então você representa muito aí para o futebol. Parabéns, você e toda a sua família. O Zay já chegou por ali para comemorar. Zay já está com a medalha no pescoço. Deus seja louvado, amém? Amém. Forte abraço, professor Thiago Batizocco, representando toda a equipe da Locomotiva aqui. Queremos agradecer o Antônio Lucas, né? Fez um belo trabalho à frente. Ailton Lucas, falei Antônio Lucas, né? Parabéns, Lucas! Tecnodiesel, parabéns a todos que estiveram à frente. Fabrício, Federação Rondoniense de Futebol, toda a equipe, Dr. Heitor Costa, presidente da Federação Rondoniense de Futebol. Parabéns a toda a equipe de imprensa que vieram aqui, marcaram presença, valorizaram. Um abraço ao nosso querido Jefferson, cinegrafista excepcional, esteve com a gente aqui nessa transmissão também. Deus abençoe a todos, a você que esteve ligados com a gente na transmissão, parabéns a você que esteve junto, cornetando, comentando, resenhando, mas esteve presente, né? Isso é importante. André, vamos encerrando ali o vice-prefeito do município de Porto Velho, ao lado do nosso querido Maranhão. Presidente Maranhão do Porto Velho Esporte Clube, com a presença do prefeito, Dr. Hildon Chaves, e a presença do governador do estado de Rondônia, Marcos Rocha. Vamos encerrando. Vice-presidente Natal, vice-presidente da Federação Rondoniense de Futebol, o senhor Natal, presente conosco nessa tarde. Isso é sensacional. O futebol ganha muito e Porto Velho celebra pelo segundo ano consecutivo o título de campeão rondoniense de futebol. Forte abraço para você que esteve conosco. Vamos encerrando a nossa transmissão pelo YouTube e pelo Facebook. Voltamos em breve pelo Campeonato Brasileiro e também pelo Campeonato Brasileiro Feminino, né, André? As meninas do Real domingo representam o estado de Rondônia. Forte abraço a todos. Ótima semana, parabéns a equipe do Porto Velho Esporte Clube, campeã rondoniense de futebol 2021. Cerramos, né? Vamos dar tchau, né? Hashtag tamo junto. Acesse aí ao Vivo Play e também as páginas parceiras. Agradecemos a todos. Fechou, forte abraço. Tchau, tchau.